Fernando e Rossi, muito bom dia. Que lugar é esse que eu cheguei aqui e já me perdi? Olha, primeiro preciso dar um parabéns para vocês, né? Nós estamos aqui em São Francisco Xavier, na estrada que liga a Joanópolis. E eu achei muito legal que o lugar de vocês não tem porteira. E aliás, eu já tinha visto esse lugar aqui e eu já gostei do paisagismo. Eu achei muito bonito. É, a gente percebe uma coisa de bom gosto, né, gente? Assim, que tem uma... procura uma harmonia com a natureza, né? E assim, eu entrei e quase que eu me senti em casa. Então eu queria que vocês me explicassem quem são vocês, como é que vocês fizeram essa mágica de construir esse lugar, que é uma pousada e a moradia de vocês também, né? Nossa moradia. Na verdade, originalmente era para ser só nossa moradia. Uhum. A gente está vindo de Campinas, sou médica, ele é arquiteto, aposentados, resolvemos mudar estilo de vida. Pois é, vocês se aposentaram e falaram, puxa vida, agora vamos curtir nossa vida no meio rural, é isso? Mais ou menos isso, sim. A gente já tinha o terreno. Na verdade, sim, uma vez a gente veio aqui há uns 8, 9 anos atrás, viemos aqui para passar um fim de semana e a gente se apaixonou pelo lugar. Então, logo em seguida, assim, no primeiro, no segundo dia, né? Nós viemos sexta-feira à noite, no sábado. Ficamos de manhã, olhando propriedade. Ah, já queriam adquirir uma propriedade. A gente já foi ver o terreno, se eram viáveis, se a gente conseguiria comprar ou não, quanto custava. E depois de um mês por aí, uns 2 meses por aí, a gente achou esse terreno, por um acaso, foi bem acaso, assim. É. E a gente se apaixonou por ele, pela vista que ele tem. Acho, né, que isso é interessante falar isso aqui. Era um pasto. Uhum, tudo isso é muito interessante falar. Não tinha nada, não tinha uma árvore isso aqui. Tinha uma árvore. Então, tudo que a gente fez, fizemos em coisa de 3 anos e meio, 4, tudo que tem aqui. Não tinha uma árvore. Nós já plantamos 2.700 árvores aqui. É, tinha a matinha, né? Essa matinha, essa que mata desde nós estamos recuperando. É o lugar que corre água, essa mata? Tem, não? Tem uma trilha de 1 quilômetro, mais ou menos, dentro da mata. Tem um córregozinho já bem fraquinho, mas estamos tentando aqui fazer com que ele... Tá, né, certo. A nossa nascente é aqui, né? É, não dentro tem, da propriedade, isso é muito legal. É na mata. É. Sim, não tem cachoeira, nada, mas tem a nossa nascente que fornece água, inclusive lá para cima também, né? E foi assim, e aí, aliás, é isso que ele está falando do pasto, né? Não tinha nem como entrar. A gente teve que entrar. Não tinha acesso, não tinha estrada. Não tinha. Tinha um barro que as vacas entravam. Trilho de gado, E um arame farpado, tudo estragado. Isso assim... não assustou vocês de jeito nenhum. Não, porque nós subimos um pouco, falando, nossa, olha que vista maravilhosa. Que é do lado de cá. Depois você vai. Eu já subi e já peguei essa vista. Eu acho que linda. Alguém me guiou para ir pegar a melhor vista que tem. Né? Olha, eu acho que a melhor vista ainda é essa, na frente da nossa casa. É, nós vamos lá também, quadro, então. Pintado. E aí foi assim, aí compramos, só que eu ainda estava, ele já estava aposentado, mas eu estava trabalhando ainda, nossa, estava com 2 empregos, uma vida agitada. Depois de alguns anos, né, fui cansando. Isso faz quanto tempo? Uns 8 anos. 8 anos, tá. Do terreno. Então foi rápido aqui, construção. Não, a construção é 4, nem 4, 3,5. A construção é 4. Nem chega a 4. Aí 8 é o terreno, e a gente vinha, visitava, ia embora, até que um dia decidimos que era hora de também eu me aposentar, e a gente pensou em construir uma casa só pra gente. Então, mas era casa de veraneio ou de temporada? Não, uma casa... Até pra morar. Começamos a fazer esta casa aqui, onde a gente mora. E acabamos vendo que não dava para ficar longe da obra e que era melhor a gente estar perto. Acabamos alugando uma casa na cidade e viemos morar de aluguel na praça,
e acompanhando a obra e ficando. Ah, foi interessante. E aí um dia esqueceram de voltar para Campinas. Aí acabou a casa, não, vamos nós mudar para cá. Essa decisão lá na praça. Paramos lá na frente de igreja, né? Aí ficamos conversando. Sacramentaram a decisão. É, ficamos pensando, mas aí voltar, são 3 horas e meia. Mas para que a gente tem que voltar, né? A gente já aposentou, para que a gente vai voltar? Não, então vamos ficar por aqui. Foi quando nós decidimos alugar a casa até construir a nossa. Que legal. E aí construímos a nossa aqui. E aí a ideia era ficar olhando a paisagem e fazer cerâmica. Mas a ideia não deu muito certo, a gente começou a inventar. Vocês sentiram falta de gente, né? Falta de falta atividade. Atividade social. De construir, fazer coisas, né? Tá. Ele gosta, né, de construir. Eu fiz isso a vida inteira. Fiz a vida inteira. Aí acabamos construindo a Quero Quero, lá em cima, né? Foi aquela que eu parei primeiro ali? Aquela casa verde. Ah, verde, a verde. Ah, ela é uma casa grande, assim, normal para morar, não é chalezinho. Aí no final, agora faz o que com ela, né? Ah, sei lá, aluga por mês, faz o que? Vende um pedaço de terreno? Ah, não, vamos tentar Airbnb? Vamos tentar alugar para a temporada? E foi assim, assim começou. E aí depois veio daí, vamos fazer um chalezinho? Aí veio o chalezinho. Ah, vamos colocar as nossas peças de cerâmica lá? Colocamos. Ah, vamos colocar umas peças que não sejam nossas também? Veio a galeria. E assim foi. E o viveiro tem uma história até meio diferente, né? A gente tinha uma funcionária que ela queria, porque queria ter uma floricultura, o sonho de vida dela. Uhum. A gente falou, vamos construir o viveiro. E já tem as nossas mudas, a gente cuida das nossas plantas e você toca isso aí, né? Aí no fim ela teve problemas pessoais, acabou saindo da cidade e estamos aqui com o viveiro. E estamos com essa mesma ideia agora com a equipe que está aqui, né? Então, tanto fazer as nossas mudas, né? E quanto se vender, se tiver mercado para as nossas mudinhas, para as nossas suculentas, aí a equipe é um, como se fala aí, uma cooperativa. Eu estava tentando achar um nome para isso, uma cooperativa. Não é cooperativa, mas algo assim. Eles têm participação nos lucros. Participação, exatamente. A gente divide os lucros ainda entre eles. Não tem lucro, né? Porque assim, a gente ainda está comprando algumas coisas, mas a gente já está com balanços mensal, né? Para ver como é que está. E eles estão acompanhando. Então, nós ideia é essa, né? Que essa equipe se desenvolva, tenha iniciativa, porque a gente não vai ficar aqui para sempre, então para a vida deles acho que isso vai ser bastante bom. Que legal. Então, a ideia é essa. Então, vamos lá, estamos trabalhando. E aí tem a trilha também. Que desde que nós chegamos, né? Eu adorava a mata. A mata cresceu um pouquinho? Cresceu bastante. Cresceu bastante. Aquele pedaço lá de cima que já está quase cheio, tinha uma ou duas árvores. Nós recuperamos essa mata, né? Com orientação, né? Do pessoal da Mata Atlântica. Nós fazemos parte do Conexão Mata Atlântica, né? Respeitando, porque aqui é APA, né? Então tem certas regras um pouco mais. E o tipo de vegetação também. Nativa. O tipo de nativa que se planta. Acabamos tentando emendar esta mata com outra que tem lá em cima. Importante. Para ver se ela se conecta. Então, fazer um corredor. Então, no reflorestamento, a gente tinha obrigatoriamente que plantar umas 600 e tantas árvores por conta do movimento de terra. Até uma compensação. Exatamente, com a CETESB. 600 e poucas. Só que a gente se animou e já estamos em quase 3 mil agora. E nós fizemos um corredor saindo da mata, ele atravessa, passa por trás da loja lá, sobe na Quero Quero. Aí vai descendo até lá embaixo na... É um corredor que parece que envolve também um pedaço. Isso. Então, no futuro, né, aqui vai, a mata vai encher, né? A ideia é essa, né? Não fazer bloquinhos de árvores, né? E fora isso, nós fizemos aqui um campo, né, de araucárias, um vale de pesa, descida, lá por onde você chegou agora. Uh-huh. É que agora são pequenininhos, mas vai ser um vale de pesa. Vale de peixe, de todas as cores. De todas as cores. Tem até a placa. Porque assim, parece que cada cor floresce numa época. É verdade. Então acaba esta, depois começa aquela. Então, e a ideia é sempre ter algum florido, né? É. Legal. Ô, Rosi, quando você me convidou aqui, você me falou de alguns diferenciais. A participação dos funcionários, que você quer dar uma força para eles, quer que eles continuem, aprendam alguma coisa, que eles possam dar continuidade, né? Mas hoje aqui funciona como uma pousada, Airbnb, o que é aqui? Airbnb. É mais Airbnb. Não é uma pousada. Não, não é.
duas casas que a gente aluga. Ah, são duas casas. É, não, aquela, é o chalé. E o chalé. O chalé é uma coisa para casal. Uhum. E ali é uma casa que dá para uma família, dois amigos, ou dois casais de amigos. Dois casais de amigos, geralmente é isso. É. E a pessoa, a gente oferece até sexta da manhã, caso a pessoa queira não fazer seu café e queira. Refeições tudo não. Não, refeições não. Mas eles podem fazer porque podem, tem equipamento, porque tem tudo. Né? É uma casa totalmente equipada. É, a casa é completa. Principalmente aquela, tem uma cozinha americana bem. Completa. Tem tudo que a outra precisa. É uma, como é que fala? Não é mini cozinha, compacta. É. Cozinha compacta, mas também tem... Também dá para cozinhar. Dá também, tem forno, tem micro-ondas, tem fogão, tem geladeira, tem tudo que precisa. É. Legal, vocês tendo contado um pouquinho da história, do começo aqui, por onde que nós vamos seguir? Eu tenho várias opções, aí vocês escolhem. Ou já tem uma pronta? Não, você escolhe. Porque você sendo arquiteto, eu gostaria de saber... Como é que você projetou as casas, sim, né? E a Rossi falou que fez questão que eu viesse num dia que tivessem todos os funcionários. Sim, porque sim. Você quer que eles apareçam, que eles deem depoimento, que eles falem sim, como que é a relação. É super importante, né? Concordo. Porque, até porque, assim, a gente descobriu que numa área assim, eles são fundamentais, claro. Né? A equipe é fundamental, né? Então já tivemos vários funcionários, rodízio muito grande, dificuldade aqui em São Francisco, com mão de obra não é pequena. Então nós estamos com uma equipe pequenininha, mas que tem funcionado bastante sim. Bem, né? A gente está bem feliz com eles, tanto que a gente está, né, tentando fazer isso, do viveiro, né? Então, realmente, eu acho que a equipe tem que participar disso, porque eles participam. Disto aqui, né? Na verdade, sem eles a gente não consegue nem começar, né? Mas ainda na nossa idade. Eles são gente daqui, nascida sim, na comunidade. Pessoal local, sim. Todos. Então, uma outra coisa que eu gostaria que vocês falassem, porque agora está tendo um êxodo urbano muito grande, né? Qual foi a maior dificuldade que vocês encontraram para se desligar da cidade? A gente se desligar da cidade? É. Vocês não tiveram. Eu perguntei meio sabendo que vocês iam falar isso. Foi um bom passo que nós demos. É. E ainda a gente faz tratamento médico ainda em Campinas, né? Nossos médicos são de lá. São de lá. E aí... Essa seria a maior hoje, né? Acho que a distância, né? É uma preocupação com a saúde, com o que tipo de atendimento você tem aqui. A gente não está mais jovem. Uh-huh. Então, isso é uma necessidade a qualquer momento. Então, a gente... Veio descobrir o que tem aqui, se tiver uma coisa mais grave, o que acontece. Achamos que estamos relativamente seguros aqui. Mas mesmo assim, quando a gente vai para Campinas e volta, a gente fala, que sossego, que paz, bom que nós estamos voltando. Isso. Eu entendo bem o que vocês estão falando. Faço pelas mesmas coisas. Nós nunca vivemos nada assim, né? Eu particularmente, nem de nós dois. Vocês não sonhavam com isso, quer dizer, não imaginavam, não, né? Não. Eu sempre gostei, sempre preferi o interior do que é a praia, né, na verdade, mas nossa vida é bem de cidade grande, né, ele viveu a vida inteira em São Paulo, eu vivi uma boa parte da minha vida em Campinas, eu fui fazer faculdade lá, fiquei lá, e a gente vem de imigrantes espanhóis, então tem igual aquela eu. História. Eu também, eu também. Então não tem aquela história olha. De... Lá está o mapa da Espanha, depois você filma. Ah, por isso que eu me senti em casa, deve ter sido isso. Então, gente, não tem aquela história, sabe, do avô da roça, que todo mundo tem? Pois é, meu avô. Eu vi a vida inteira isso, a gente não tem, então não tinha a menor ideia do que era morar na roça, menor. Uhum. Mas é uma experiência muito legal, muito trabalhosa. Sim, isso. Mas muito. Isso é uma coisa muito boa, porque ocupa a gente, mexe com o corpo. É um aprendizado de tudo. Todos a gente não sabia nada de horta, se coloca como uma criança planta. Diante do novo, né? Exato. Exatamente. Isso é muito legal, um começa desafio do bom. Zero, um monte de coisa a gente começa a gente do não zero. Enferruja por causa disso. Não. Não dá tempo. Que legal. Bom, agora eu de vocês, porque... Vocês que vão me guiar, aliás. Vamos você lá. Que não, vai acho escolher... que você pode... Dá uma olhada. Eu iria aqui na frente da casa para você mostrar o lado de cá. Não, mas eu vou ter perguntas. Eu vou olhar e vou perguntar a você como você orientou em relação ao sol, escolha de materiais, essas coisas. Depois eu acho que o Douglas, a Ana podem apresentar o viveiro, a trilha, né? Uhum. Aí cada um... Ah, nós não vamos entrar por aqui, então. Pode ser, vamos... Não, não sei. Vocês estão dando... Vamos passar por aqui. Oficina, é sua, Fernando, essa? É uma oficina... Isso aqui era uma garagem que nós... Desistimos de guardar os carros cobertos e fechei isso aqui
para a gente ter um local de trabalho. Ah, que legal. De trabalho, de coisas do sítio mesmo. Ele está retomando agora o torno de cerâmica, porque a gente trabalhou tanto nisso que paramos com a cerâmica. Escuta, mas vocês não mexiam com cerâmica antes de vir para cá? A gente mexia um pouquinho, sim, A gente brinca, né, com cerâmica. Ah, sim. Tinha muita peça parada. Foi um dos motivos da galeria, porque a gente tinha um monte de peça, o que nós vamos fazer com isso? Aí a gente pensou e daí foi surgindo a ideia da galeria, que hoje tem peças que não são nossas, mas tudo começou assim. E aí a gente veio pra cá com essa ideia, né, de ocupar nosso tempo ocioso com a cerâmica, uhum. Só que paramos com a cerâmica porque não dava tempo. Porque outras coisas estavam absorvendo mais. Então agora é a nossa oficina, nós estamos aqui fazendo manutenção agora de todas as casas, está cheio de tinta. E aqui o As peças. Peças que nós fizemos esse Ele está retomando agora. Uhum. E vocês vendem nesse ateliê, como que você fala? Lá é um espaço de venda. É uma galeria. Galeria que se chama. É um espaço de venda. Que tem obras não só de vocês, mas de outras pessoas. De muitas pessoas, do Brasil inteiro. Agora tem até poucas nossas, né? Porque foram vendendo, a gente não repôs. Então agora vamos ver se ele retoma. É. Resolvemos dar um tempo, não inventar mais nada. Não inventar mais nada? Me conta depois se vocês conseguiram, tá? Agora eu tô tentando dar um tempo para eu escrever um pouco, né? Agora eu vou parar um pouco dessa correria e vamos ver. E ele tá retomando o torno. Então, você sabe que eu falo que eu vou escrever quando eu não puder fazer mais nada, que eu tiver no... Sabe, que não puder andar, qualquer carinha eu vou escrever. Por enquanto eu consigo segurar uma câmera e ficar filmando. Olha o mapa da Espanha. Ah lá, vamos lá filmar. Ah, é mesmo, olha só. E você fez com um pedaço de toquinhos, né? De eucalipto. De eucalipto. Com as cidades principais. Olha que legal. Muitas que a gente já foi. Meu avô veio daqui, ó, do sul da Espanha. Acho que era Almeria. Sei. Os meus também vieram do sul. Eles também são do sul. Sevilha, Málaga, Granada. Os meus são toda a minha família de Barcelona. Ah, de Barcelona. Só eu nasci aqui da minha família. Ah, é? Mas então sua família está há pouco tempo aqui. Ah, eles vieram em 50, começo em 51, por aí. Meu avô deve ter vindo bem no fim do outro século XIX. Seu também é. 1900. Eu, eles vieram em 51, minha irmã nasceu lá, ela veio pequenininha, e aí eu já nasci aqui. Mas você fala catalão, não? Adoro falar catalão. Que legal, acho muito bom adoro. Isso. Adoro. Vamos atravessar? Vamos. E aí a gente vê a paisagem, os cachorrinhos. Ô Fernando, como é que você escolheu o material para construir a casa? Tijolo maciço, tijolo baiano? Tijolo baiano. Baiano, pela rapidez, né? Isso, mas assim, usando material local, muita madeira, que a gente vê aqui, a mão de obra aqui estava acostumada a fazer isso, não tinha dificuldade de fazer telhado e coisas de madeira, então usamos madeira à vontade, e cerâmica no chão para facilidade de limpeza. Ficou bonito. Isso é madeira? Não é, não. É cerâmica. É uma cerâmica que imita a madeira, né? Tá certo. Legal. E material, terra, você nem pensou na época? Não. Não é o seu... Não. É uma construção comum, que a mão de obra aqui tem facilidade de executar, hidráulica, elétrica e fundações. Então você foi o mestre também de obra aqui. Eu sou um pouco que acompanhei tudo. Tivemos várias pessoas que ajudaram a gente a construir, fomos revezando e tal, e formando uma equipe meio fixa, que se deu bem. Mas não são as mesmas pessoas que ainda ajudam? Não. São isso vai mudando. Gente de construção civil mesmo, empreiteiros, né? Que foram ficando nossos amigos. Ele ficou com a gente praticamente todos os anos. Muitos anos, né? Desde o começo, o Marcelo, né, ficou com a gente por... A infraestrutura é muito trabalhosa, as estradas, Água, né? Luz, esgoto, tudo complicado, nada, né? Tudo, as distâncias são enormes. Já que você falou isso, como é que você fez esses dois caminhos, né, para o carro subir? Porque é muito íngreme. Muito né? íngreme. Então, nós vimos que era a primeira coisa a fazer era isso, porque você não conseguia Senão, você nem fazer chegava, a obra. Né? Começava, a obra a nem verdade, andava bem. Começamos com a estrada, começamos com as pedrinhas que você teve a fratura. Começamos com um... Você escorregou nas pedrinhas? Escorreguei e fraturei o tornozelo. Minha esposa que eu diga, ela já também. Já caiu, já quebrou o braço. Foi feio aqui, viu? Foram quatro cirurgias, brincadeira, porque teve osteomielite.
Complicou. Então acabamos vendo que essa estrada é fundamental. O pessoal falou, não, coloca a pedrinha que tudo bem. Com esse grau de inclinação não dá. Ah, não dá. Não dá. Os caminhões não subiam e a gente também não. Então acabamos fazendo duas faixas confortáveis. Concreto armado. Com concreto armado. Isso. Uma broquinha a cada 3 metros para segurar aquilo para não escorregar. Ah, uma broquinha a cada 3 metros. É, uma broquinha para ela ficar no chão e não andar, né? Escuta, mas você, eu não vi se você fez alguma meia canaleta do lado. Não tem. Não tem? Não tem. Nem precisa, porque eu tenho grama no meio e grama dos dois lados. Então isso a grama não é segura, né? Segura. Quando chove muito, vira uma cachoeirinha, mas logo. Nós temos uma canaleta perto do barranco, né? Ah, sim, mas não na estrada. Não na estrada não precisou. No barranco a gente teve que fazer sim, porque nas primeiras chuvas que a gente não conhecia, as chuvas daqui, nas primeiras chuvas isso aqui virou um... Eu sei como que é. Aí a gente foi aprendendo, não, tem que ter canaleta aqui, canaleta ali. Então, mas a estrada de vocês, ela não está perto do barranco, porque se ela tivesse, aí eu acho que concentrava em alguns lugares ela está. E aí realmente tem uma rede de água de chuva para poder segurar. Com manilha por com lado. Manilha, exatamente. Passando por baixo. Tem uma rede grande de água de chuva aqui, com manilhas grandes, de 60 centímetros, de 1 metro de diâmetro. Ô Fernando, essas perguntas que eu faço, é sempre imaginando que alguém vai vir atrás de vocês com as mesmas dúvidas e inexperiência para facilitar a vida deles. Ontem um hóspede comprou alguma coisa aqui e me mandou uma mensagem ontem. Me indica alguém para fazer a obra e tal, eu indiquei dois para ele, já mandei, ele e Marcelo, com a Damaris. Ah, sim, então, falei com ele ontem. Vários hóspedes nossos, eles acabam se encantando. Acabam comprando propriedades aqui, muitos hóspedes nossos. Muitos, eu me lembrarei de cabeça 4, 5, que já vieram e já compraram e já estão por aí. Às vezes eles vêm aqui. Teve uma que veio visitar a gente, né? Agora já consegui comprar casa. Muita gente também vem através dos vídeos. Eu considero como crias minhas. Realmente. Legal. Vamos entrar? Aqui tá uma bagunça, mas aqui essa nossa casinha. O dono sempre acha que tá bagunçado, né? Legal. Gostei desse espaço. É um mezanino, né, Alex? É um escritório, né? Pra sair um pouco da circulação. A gente fica um pouquinho mais isolado. Ficou muito gostoso esses espaços todos integrados aqui. É. Né? Muito gostoso. Nossa ideia era fazer uma coisa só. Quarto, sala, cozinha, tudo fácil. Só que aí resolvemos fazer o mezanino, porque a gente tem muita papelada, ele gosta muito de fazer isso. Não dava aqui. Aí fizemos o mezanino. Área de serviço aqui? Não. Temos uma lavanderia ali. Aí ali não, porque estava secando aqui. Posso entrar? Claro. Posso ver? Pode, tá bagunçado. Estamos em limpeza. Hoje é o dia da faxina. Que legal. Então, eu perguntei para vocês a coisa do acesso, né? Mas a água também é uma coisa a se resolver, né? Bem resolvida, porque senão, principalmente aqui, que é muito íngreme para você ir arrumar água. Então, complicado. O problema é que a água, ela tem que abastecer várias casas, vários chalés, tem 5, 6, 7 lugares que tem que abastecer com essa água. E a nascente é abaixo do nível dessa casa. Então você tem que bombar? É tudo bombeado. Então, nós bombeamos a uma altura de 100 metros, mais ou menos, e uns 500 metros de distância. Então a bomba joga lá em cima e de lá que distribui de volta por gravidade. Você tem uma caixa grande, 5 mil litros? Isso, 10, temos 10 mil, 10 mil. 10 mil aqui embaixo. Ah, tem bastante. Então a água é um problema. É um problema. Quer dizer, é uma questão, né? Que você tem resolver. Que resolver. E muito cano e muita. E dá problema, dá vazamento. Às vezes a roçadeira acerta o cano. Acerta o cano. O cavalo pisa em cima. Tá enterrado o cano. Tá enterrado. Você tem o mapinha do. Não tem, planta? É meio na. As pessoas sabem onde tá, né? As pessoas sabem. Eu sei quem sabe. Tem essas surpresas, né? Então, um dia, né, o hóspede lá de cima não acabou a água. Sábado, 10 horas da noite. Nossa, então, e aí? Né, aí gente? Tem que chamar alguém para ajudar. Depois com lanternas e a gente vai descobrindo um vazamento gigantesco aqui, consertando. Os meninos tinham, não, nem eram esses que estão com a gente, mas eles tinham capinado e rasgaram o cano, não chegaram a água. Mas não saiu, não vazou a água. Mas não vazou a água. À noite, com a pressão, fez uma fonte, assim. Sei. Aí às 11 da noite tinha uma fonte aqui na
Bom, essa já avisou, né? Pelo menos antes de acabar a água, né? Isso, deu uma vida. Mas emoções não faltam aqui. Porque acabou a água. Então, a gente foi falar, como que não tem água? Então, começamos a procurar e achamos. E era onde esse tava, só que tem que consertar para você restabelecer o sistema, vamos dizer, né? Mas então, isso no sábado, isso sábado à noite, difícil. Nesse breu, chamar as pessoas. Então, são muitas emoções, realmente. Não dá para ficar parado aqui, realmente. O mesmo problema com esgoto é um problema, com eletricidade é um problema. Você tem que ir resolvendo isso. Com eletricidade também? Também, porque é tudo muito longe. Então, a minha entrada de luz, eu tenho de lá até aqui, digamos, 350 metros. Então, eu perco energia no caminho. Então, a energia que entra lá não chega aqui. Ela tá se certo. Perde pelo caminho um tanto. Então, aqui tem máquinas que não funcionam, porque eu não tenho voltagem e amperagem suficiente. Né? Ah. Tá melhor. Uma máquina de secar roupa, né? Por causa dos chalés e tal, né? E não funcionava, não funcionava, não secava, lavava, mas não secava. A distância fazia aí, dissipar energia. Aí chamei a manutenção dela, né, e a assistência, veio, não tem nada, a máquina tá normal, vamos medir. Aí tinha, era 96, né? Vamos dizer, em vez de 110, que seria 97, estava com 90 e tanto. Ela conseguia lavar. A máquina não consegue secar. Para um motor é terrível. Então a gente vai aprender. Agora ela funciona, tá? Mas a gente vai. Mas como que você resolveu isso? Você tem que ir aumentando a bitola dos cabos elétricos. Ah, tá. Para caro. Isso. Né? É caro. Para você dissipar menos no caminho, isso, né? Tá certo. Mas nosso problema de energia não é nem a nossa infraestrutura. Essa tá agora, tá tudo certinho. Nosso problema de energia é que acaba a energia a cada 5 minutos. Ah, é verdade. Isso acaba toda hora. Aqui também costuma acabar, né? Nossa, e aí com hóspedes é muito difícil isso, né? Vocês é não escrevem isso na descrição da casa? Sim, porque tem problema com a eletricidade, com o telefone, com a internet. Isso. Tudo tem problema, né? Com TV internet, a cabo, né? Tudo que tem a internet. Problema. O que pode ser encarado como uma oportunidade, né? Para acessar um pouco esse barulho que vem de lá de fora. Vamos nos conectar com o local. Muitos hóspedes falam isso. Não, nós não queremos. Nós queremos desligar. Desligar. Mas muitos já vêm assim. Eu tenho uma reunião. Que depois da pandemia, todo mundo tem reunião lá ainda. É. Então, eu tenho essa que vem hoje. Posso chegar antes? Porque o check-in é às 3, né? Posso chegar antes? Porque tem uma reunião a uma. Ok, venha. Mas eles dependem da internet. Então, da nossa parte, está tudo bem. Mas a gente nunca sabe, né? Quando se vai faltar. Se chover. Vai colar um buraco com a gente. Bom, acho que hoje não vai faltar. Hoje, acho que... Não, já faltou ontem. Já faltou ontem, tá? Pela probabilidade, não. Pela probabilidade, não vai ser repetido. Olha aqui. Ah, essa é a vista que você falou que era mais bonita. Ah, é porque eu particularmente gosto. É porque você tem essa vista particular todos os dias. Então você acha mais legal. É que ela parece um quadro pintado. Parece mesmo. Né? Com aquela casinha que tem lá. Pra mim parece um quadro. O sol dá na casinha, é igualzinho um quadro. Vamos filmar aqui. Vamos andar um pouquinho pra lá, gente. Eu já pego vocês aqui também de frente. E a vantagem é que isso aqui é a face norte está para cá. Isso. Então eu tenho essa insolação aqui sempre. Sim. Estou sempre com o sol de frente para cá. Isso é uma coisa que o pessoal costuma esquecer, né? Ah, sim. Se fosse invertido, seria bem ruim. Terrível, né? Você vai passar muito frio no inverno e muito calor sorte, no verão. A vista boa é para o norte. É, então. Eu sei. E a topografia também favorece, porque nós ficamos inclinados, nós olhando para o... Eu não sei se você escutou essa terminologia, é batedeira, né? É o lado que bate o sol. O pessoal da roça costuma dizer, é batedeira. A propriedade ali é batedeira. Então nós somos uma propriedade batedeira. Vocês estão na batedeira. Mas, escuta, você lembrou de observar isso antes de comprar? Ah, sim. Ah, sim. Fundamental, sim, né? Sim. É. Porque ele é arquiteto até a alma. Então é mesmo. Detalhes são... E as outras casas pior também são voltadas para lá. Aquela também, aquela também. Que aqui que é o bonito e aqui que é o lado mais favorável de insolação. Então não foi sorte nem acaso. Não foi sorte, foi considerado na escolha. São coisas que eu falo para as pessoas observarem, né? Se tem água fácil, o acesso, a vizinhança e a coisa e a orientação. Da orientação, isso mesmo. As primeiras. A vizinhança, isso aí parece que ninguém... Depois é que eles vão descobrir os vizinhos, né? Eu acho bom descobrir um pouco.
É, aqui não tem problema, né? Na que bom. Parabéns, não eu tem, acho é, também. É, o problema aqui é que... O problema é a invasão dos cavalos, né? Que agora parou. É porque vocês não fecham, né? Aqui também. É, não, noite mas fecha. Entrava pela cerca. Pela cerca. Cavalos e vacas. Uhum. Aí eles fazem estrago na tubulação, né? Não só, mas na jardinagem também. Não, um dia nós acordamos, abri a janela do quarto e de cara. Onde estão minhas flores? Não, tinha não, um cavalo. 15 cavalos, ou 10 vacas, né? Nossa, o que a gente faz com isso? É, agora a gente resolveu isso. Bem, fizemos a revisão toda das cercas, eles fizeram a revisão também deles. Pois é, depende agora, de conversa, né? Depende de conversa. O ruído é um pouco... Não é problemático, mas é, aqui se propaga muito, então eu escuto perfeitamente a roçadeira, o cara que está a 1 quilômetro lá, né? Se ele liga um som na casa dele, eu escuto aqui. O som tranquilamente. A gente ouve de longe. É. Mas também não temos tido problemas, né? Tá, é bem tranquilo, bem tranquilo. É uma delícia, realmente não dá para reclamar de nada. Alguns hóspedes às vezes vêm, põem o som mais alto, a gente conversa. Vocês conversam também? É, porque também eles estão incomodando todos os outros, né? A montanha inteira. Aí está escrito, inclusive, a gente tem um book, né, que fala que com as regras da casa, a gente coloca isso, que aqui é um lugar para a gente curtir a natureza, para a gente ouvir pássaro, não ouvir música, tecno. Pode trazer animais, não? Pode. Ganhei sim. Cães foi. É. Gato nunca veio, né? Nunca veio. Mas hoje a gente vê que dificilmente vem uma pessoa que não tem um animal. Difícil. É, nós estamos até agora já adaptando, já comprando tapetinho, comedouro, toalha. Para as casas do Airbnb. Para os cachorros, Lá no chalé a gente nem não permitia antes, porque ele é pequenininho, foi feito para um casal mesmo, né? Mas a gente começou a ver que todos vêm com o seu petzinho aí. E aí a gente conversa antes, ó, se for um cachorro grande, não vai ser cômodo, nem pro cachorro, nem para vocês. Sim. Então, acho que não vai ser legal. E também tende a ter mais estragos, né, porque o espaço é pequeno. Mas se não, então hoje a gente até tirou, né, isso de não aceitamos, né, porque... Pet friendly. A gente não aceitava mais por eles mesmo, já, não vai ficar cômodo. Vai ficar bom para próprias pessoas e animais. Mas eles vêm já com tudo preparadinho. Sabendo. Então... Legal. Nem até hoje não tivemos problema, né? Com o que bom. Eu acho que isso depende também um pouco de jogo de cintura e tolerância de vocês, né? E diplomacia no final também. Sim. Importante. Faz toda a diferença, né? Eu converso bastante com os hóspedes antes deles chegarem. Assim que eles fazem a reserva, eu entro em contato. Você já dá uma... Para sentir a pessoa, né? É, já vou conversando, vou explicando, me coloco à disposição, todas as perguntas que eles tiverem. A gente fez um book grande, né, com bastante informação do sítio, da nossa história, da história da cidade. Do que tem para fazer aqui. A lista de serviços que tem, restaurantes. Ponto turístico. Né? Ponto turístico, mas também açougue, padaria, a gente pode pegar telefone de todo mundo, endereço. Muito bom. A gente dá bastante informação, né, para eles, né? É. Legal. É um suporte bom. Temos tido um bom retorno. Para quem não conhece, vale muito. Temos uma nota boa no Airbnb. Ah, nem te falei, né? Saiu o novo Super Host. Vocês estão com Super Host? Sim, saiu essa semana. Parabéns. Isso vai se renovando de tempo em tempo. Ah, tem, porque tem que checar, né? Continua bom. Isso. Legal. Então, e aí, para onde que nós vamos, gente? Vamos lá. A gente podia ir para lá, Fernanda? A casa depois, né? Depois, né? Vocês querem mostrar as casas do Airbnb? Não? Pode ser. Pode ser? Estão vazias. Ou a gente pode... Bom, vamos lá, então. Não, como você quiser. É. Como você quiser. Ali é o ateliê, lá, não? É a galeria? Galeria, eu chamo de ateliê isso, também. Isso, é o ateliê. É o ateliê mesmo. E o viveiro, né? O ateliê. Ah, vamos mostrar o viveiro. Fazendo umas mudanças também. É, vamos ver se os meninos estão por aqui, eles devem estar. Queria até que eles falassem. Que eles falassem, né? É. Mas antes deles, deixa eu te perguntar uma coisa, Rossi. Você aprendeu alguma coisa sobre plantas? Porque aqui o pessoal costuma usar muito chás, né? E você aprendeu e está fazendo uso dela? Esse está no nossos planos. Ah, está no plano aí. Não, fazer um pouco, uso a gente usa já alguma, sim. Bom, hortelã, vesidreira, eu já sei que sim, tem boldo. Tem um canteiro lá. Tem mais algum, não? Tem bastante mais. Ah, tem um canteiro lá, né, de condimentos e... Porque naquela casa quero-quero eu já filmei e eu vi que tem algumas coisas. Tem hortelã, tem couve. Tem. Não, então tem lá uma hortinha, tem uma horta lá. Tem uma horta maior aqui em cima. E tem um...
onde você estacionou o carro, ah, não sei se você viu, que tem um canteiro grande. Não vi, não deu um pra ver. Um hortelão, manjericão, é e etc, etc. Legal. É que eu fiquei perdido porque tem tanta informação visual aqui que você não dá pra captar tudo, né? Então, e aqui, eu tô falando que nós começamos, porque aqui nós, atrás, nós estamos começando, mas tá devagar, uma área de medicinais. Ah, tô vendo ali, Farmácia Viva. Isso. Ah, já, meu olho já pegou isso. A ideia era catalogar, né? Só que é muita coisa mesmo. É muita coisa. Então tá devagarinho, mas tá indo, a ideia é essa. Isto aqui é um quadro de suculentas. Nossa, que bonito, gente. Que é pra pôr na parede. Ah, na parede? Só que por enquanto não dá, porque ele tá pegando esse, ainda, ele tá, né? Pegando. É, enraizando e coisa. É, mas é... Mas se vocês virem em algum lugar e quiseram fazer, foi isso? Sim. Não? A gente vive na internet fuçando com a Ana e eu. Eu acho lindo aquelas paredes vivas, né? Que o pessoal faz em cidade. Fica muito bom para quebrar o concreto, né? Então, vamos ver. Ele vai ficar bonito, né? Na parede. Eu acho que já tá bonito aí, é. É, vamos ver se pega direitinho e tal. Então, aqui a gente... Ah, tá feio. Agora que nós estamos arrumando. Mas é uma área que a gente vai pôr plantinhas, né? Aqui é a galeria? Aqui? Aqui já, aqui tem. Aqui já é a galeria, tá? Mas tem as plantas também, né? É, nessa parte a gente vai colocar algumas plantas do viveiro. Uhum. Tá? E, mas ela tava limpando. Tá, mas tudo e bem. Ela foi pro chalé. Então. O meu pai, que é também é o filho do espanhol, ele falava assim: o lugar que tá muito arrumado é porque não tem trabalho. É. Ele falava isso, que ele com certeza aprendeu com meu avô, que era espanhol. E meu pai também não gostava muito de coisas arrumadas, não. Nem arrumada só. Demais, tem né? Tem que viver. É, tem que ter vida, mostrar que é humano, porque o humano não é isso. Perfeito nem certinho demais. Né? Então, aqui nós estamos agora catalogando umas peças, né, de uma ceramista de Campinas. Ah, é gente de fora também, não é só daqui da região. Não. Do Brasil todo. Ah, não. Você falou, eu que não prestei atenção. Da região até tentei, mas não é muito fácil, sabe? Isso aqui, por exemplo, é daqui, né, da Sati. Uhum. É pessoal uma japonesinha que faz esse tipo de trabalho, que eu acho muito bonito. Então a maioria é de fora. A maioria é de fora. Que então tem algumas coisas nossas, mas o como Toniel, eu te disse, tem bastante coisa dele também. Tem do Toniel também, sabe? Coisas Toniel, de ferro. Né? Não sei. Não, que vende na cidade. Isso aqui é a escultura dele, ó. Eu sou... E aquelas coisas de ferro, bicicletas, aquele perfil. Sei. É que ele é bem conhecido na cidade. Eu vou falar, eu conheço mais o pessoal da roça do que o pessoal, os novos rurais. Ele tem uma loja na Rua 15, na principal, que chama-se Jô Arte Própria. Uh-huh. A Jô é a mulher do Toniel. O nome eu já vi. É nosso, inclusive, tem praticamente coisas dele, né? Sei. De ferro, né? Mas que vamos são falar. Ainda também. Essa loja aqui, o público pode vir, qualquer pessoa vir aqui e comprar. É isso, né? Sim. Mas vocês mandam, despacham para o Brasil também? Vocês têm ela online? Nós estamos começando online. Ela já vai começar a funcionar, acredito comigo. Vai ser mais trabalho para vocês. Embalar produto, catalogar plantinhas. Vocês não sossegam, viu? Dar faxina, não sei o que. Eu sei muito bem o que é isso. Então. Não dá, tudo não dá, mas já estão trabalhando nisso na loja online. Legal. Então esperamos que acho daqui um mês, né, Fernando? Já vai, a gente vai começar a lançar já. Então, aqui tem cerâmica que é de Campinas, do Nordeste. Do Nordeste? Pera, Nordeste. Isso aqui é cerâmica também? Isso aqui é barro? Não, isso aqui é barro. Barro, é barro. Gente, que bonito. Nossos. Esse aqui são de vocês. Dos figureiros de Taubaté. Nossa, que bacana. Eu acho tão lindo esse trabalho. Sim, é muito lindo. Acabei de receber agora o livro com a história dos figureiros de Taubaté. Muito legal. Uhum. Então tem várias coisas deles, tem coisas de madeira. Aqui também é de uma menina de Campinas, uma ceramista conhecida, inclusive, de Campinas, né? Saleiro, tudo pequenininho, separador de claras, são utensílios de cozinha. Utilitários, né? Eu gosto de utilitários. Forma muito. De bolo. Olha, um espremedor de laranja. Tem que tomar um cuidado bom, mas dá pra usar, né? É, e funciona bem. Ela tem um trabalho bonito aqui. Então, mas aí é bem variado. Nas peças eu deixo... Ó, esse aqui é da Bahia, por a história você deixa um pouquinho, né? Essa é minha. Mas essa é sua. É um mix de coisas aqui. É um mix. Então... Olha esses leques. Esses leques. Isso é bananeiro ou é taboa? São do Amazonas. Do Amazonas? Do Amazonas, caramba. Esse aqui. É. Aqui tem as
como chama isso? Ah, deu branco. Isso é... Xilogravuras. Xilogravuras. Esse Borges é famoso. Borges também é conhecido. São do norte, nordeste. Então é um misto de coisa. Essa também é de Campinas, essa... Nós tínhamos a... Quantas que eu contei? 6, né? Cerâmicas diferentes, né? É. Peças diferentes. E... Aquele ancestro ali, esse de palha e bananeira. Isso, é. Esse é. Bonito. Esse é daqui da região. Ah, esse é daqui da região. Esse é da Bahia. Não. Esse é da Bahia. Esse é da Bahia. Esse é da região. E por aí vai, ó. Esses sim, pássaros de madeira, vamos ver de onde são. Opa. Eu já não lembro, muita coisa, né? É tanta coisa, né? É, tem que ler. Pernambuco. Nossa. E como é que você chega nessas pessoas, assim, ou eles que chegam pra vocês? Eu sei, não. Indicação. A gente que fica garimpando. Vocês garimpam. Na internet. É. Eu sempre gostei muito, né, de decoração, né? Uhum. De arquitetura também, eu dou palpite que não acaba, né? Isso não foi falado. Ah, então fala. Os projetos, eu faço os projetos, mas a Rose participa o tempo inteiro, dando ideias e eu vou ajeitando e vou atrás dela. Ah, mas é legal, tem que satisfazer os dois, né? A gente trabalha em conjunto. E isso da decoração eu sempre gostei, a vida inteira, e gostei muito de cerâmica. Então, depois que a gente veio e colocou as nossas peças, e a gente parou porque não dava tempo, aí falei, vamos procurar peças de outros, né, de outras pessoas, outros artistas. Então já tinha esse pessoal, essa menina a Darli, que é de Campinas, que eu gostava das peças dela. Aí eu conversei com ela, trouxe coisas dela, fui trazendo de outra, e assim foi. Então acho que a gente tem uns 6 ou 7 ceramistas, falou, né? Aqui. É. Pessoal de Cunha, vocês pegaram alguma coisa? De Cunha, porque lá tem não. Muito, né? Tem fomos muito. Lá várias vezes. Mas tem, mas tá no plano, né? De ver cerâmica, né? A gente foi lá mais para passear, né? Lá no trás. Mas ainda não tem, mas tá nos planos. O Rossi e Fernando, vocês com todas essas atividades e querendo expandir, como é que é o dia a dia de vocês? Vocês acordam 4 horas da manhã, vão dormir 10 horas da noite? Como que é? Trabalho sem fim. É trabalho. Eu sei, não acaba aqui. Não acaba. É todo dia, sábado, domingo, feriado. E da hora que acorda até a hora que vai dormir. Agora, eu pelo menos resolvi dar um tempinho, calma. Porque já não tá aguentando mais. Você tá conseguindo dar essa parada? E... Essa diminuída de ritmo? Eu tô conseguindo, sim. Tá sobrando um pouco de coisa pra ele. Mas eu tava precisando mesmo, porque senão eu não ia conseguir continuar. Eu tô nesse ponto também. Tive problemas de saúde também. Então juntou tudo. Eu falei, não consigo. Não dá, assim, o corpo tá dando sinal, né? O corpo tá dando sinal. Então agora, né, você vê que nós estamos mudando coisas, né? Porque nós estamos refazendo algumas coisas e... Vamos dar uma diminuidinha. A gente foi muito no pique, né? De querer fazer. A cabeça funciona, a gente vai inventando coisa. Cada... E aí o corpo padece, né? Pra cada coisa que você inventa, você tem que administrar aquilo. É gente claro. Que precisa trabalhar. É providência que você tem que tomar todo dia para manter aquilo de uma forma decente, razoável, né? De acordo com a ideia e com a proposta, né? Então, no meu caso, eu estou procurando gente para delegar tarefas. Eu não sei. Mas não é fácil. Não é fácil, ainda mais que eu não trabalho mais criativo, aí é complicado, né? Não é uma tarefa fácil. Se fosse mais fácil, a gente já teria avançado mais. Mas não é fácil. Possibilidade de mão de obra mais qualificada, vamos dizer, né? Para coisas. Por isso que a gente valoriza tanto a equipe, porque as pessoas que a gente consegue, né? Que acompanhem, né? Dá um investimento em formação, né? Nossa, é um tesouro, na verdade, sim. Sabe? Pessoas que realmente se envolvam. Nesse lugar é um tesouro, em todo lugar, mas aqui é difícil de achar. Então, por isso que a gente sempre fala de equipe, porque, nossa, é muito importante ter com quem trocar também, né? Então, eles têm ideias, né? Sei lá, esse quadro nós fizemos juntos, né? Aliás, são os três, né? Ele, eu e a Ana. Aí, vamos por aqui, vamos fazer criação assim. Criação coletiva. Então, dá mais vida, né? Que legal. E é isso. Bom, não vou mostrar tudo, deixa o pessoal vir e ficar curioso para vir aqui ver. Já gostei do que vi aqui. É bem diversificado, é legal, né? É bem diversificado. Aqui aqui é foto, na verdade, com diploma e tudo, na verdade. Foto? Tem diplominho, certificado. Como? É a foto de um trabalho todo bordado, é tudo bordado. Ah, é uma foto de um trabalho de bordado. É Matizes Dumont, é conhecido.
Ai, Fernando, tô entrando. Nós vamos ter que limpar. Tá dando teia de aranha aí, né? É, tá entrando pela, por trás, né? Mas é um trabalho super bonito deles. E assim, aí eu fui fuçando, achei bordado em folha, coisas que eu bordado. Ah, aqueles lá, aquilo, né? É muito lindo. É, vamos pegar de novo. Nossa, ela faz o... Ela borda numa folha seca. Uma folha seca. Ela borda na folha seca ou na verde? Na folha seca. Vai na lá seca, ver você. Vamos lá, de pé. Não, dá pra ver que é seca, mas será que o... Não, ela borda na seca. Na seca mesmo. Aí perguntei se ela tinha uma técnica. Ela falou, não, a técnica é cuidado. É cuidado, muito. Essa tem uma técnica a mais que é pra deixar... Borboleta seca também. Né? Uma coisa assim. Isso é bordado? Não, essa é bordado. Ah, não é borboleta. Não, a que tá desidratada é a folha, no fundo. Gente, a borboleta é o bordado. É o bordado. Não, eu não conseguiria ver. Daqui eu não tô vendo que é bordada. É lindo, né? Ela tá muito bem Nossa, feita. Nossa, achei tão bonito. E esses, não sei se é tia sangue. Também é. Bordado também, o passarinho. Ah, o passarinho também é bordado. É! É, gente. A folha seca é a base, né? Pra, é, muita paciência, pra você, né? Pra fazer isso e não quebrar essa folha, né? Que legal. Agora, é de Feira de Santana. Agora, quando a pessoa vier aqui, vocês têm que estar junto para explicar essas pois coisas. Pois é, porque cada peça é uma história. É, o olhar leigo vai passar por cima, igual eu, pensar assim, é uma borboleta que eles colaram. Não, tudo tem uma história. Tem uma historinha, e esse que eu acho que é importante. Isso também é dos figureiros. De Taubaté. Eu gosto muito do trabalho deles. Muito alegre, né? Esse então, azul. Eles, eles importam esse pigmento azul, sabe? Ah, é? Eles que aqui não tem. Mais aqui, é. Já ouvi falar mesmo. E é isso. Essa ok. Nosso cafezinho. Ah, aqui você serve um cafezinho assim para as pessoas. Tem um também. Banheiro aqui. Pra... Mas não comida, né? É café. Não, café. Só um café. É, talvez a gente faça uma mudançazinha aqui e colocar umas mesinhas para tomar um café. Mas estamos em... Um forma, processo. Estamos em adaptação. Lá pôs no sol para tomar sol, né, Fernanda? É. Ah, vamos para a estufa agora. Lentas. É. Escuta, quem que faz o paisagismo? É você, a parceria de vocês dois? É a Rose que cuida mais. É a Rose que cuida mais. É. Eu comecei meio que do zero, porque eu não entendia nada. Deixa do ficar... assunto. E apanhamos muito, muito. Mas aí o paisagismo... Não, ficou bacana. Eu achei que tá bom. Aí vão apresentar aí a nossa equipe. Eles já sabem que eles vão ser filmados? Vão, para eles descerem, né? Que eles estavam... Oi, bom dia. Ah, bom dia. A Ana aqui, olha. Aqui. Esses são Douglas. Alexandre. São irmãos. Irmão. É, dá e pra a ver. A Ana Paula. E a Ana. E a bom dia, Ana. Ana Paula, que já seja trabalha com a gente há anos. Obrigado. Ana. Sim. É. E aí, quem que vai mostrar a estufa para nós? É com vocês. A Ana que tá mais velha aqui, né? Nós, é uma equipe. É uma equipe? Então o Douglas e a Lê, vem cá. O que você faz aqui, Ana? Bom, eu mexo com as suculentas também. É. Temos um garden de suculentas. Aqui é mudas de plantas do próprio sítio que a gente... Ah, vocês fazem as mudas com as plantas daqui mesmo, isso. É isso? Escuta, vocês moram aqui na Redondeza, vocês vêm a pé, vêm de moto, como que é? A gente vem de moto. Vocês vêm de moto. Vem da Santa Bárbara. Ah, vocês vêm da Santa Bárbara, perto de casa. É, lá perto mesmo. É perto mesmo. É perto. E você, Ana? Lá no bairro do Machado, vem de carro. No Machado. Lá no alto da montanha. Legal. E aqui, vocês estão nessa parte, vocês fazem alguma outra coisa aqui na propriedade? Não. Vocês cuidam, é da estufa e das mudas. Ah, o Douglas e o Alexandre cuidam de tudo. Ah, de tudo. Sou geral. É trabalho pra leão. Eu sei que é. Que legal. Então... A Ana veio para dar um reforço, na verdade, porque o viveiro exige um cuidado, assim, ficar tirando folhinha, né? É, tem que meninos... diariamente estar aqui, tem que regar e coisa, né? Os meninos têm trabalho. O trabalho mais grosso. Trabalho duro. Desde roçar até manutenção, tudo. É. Todos esses jardins. Dependemos deles para fazer tudo. Vocês estão aqui quanto tempo, Douglas e Alê? Ah, eu acho que já faz um ano e... acho que 3, 4 meses. É, vocês estão na presença dos patrões, mas vocês estão gostando? Sim! Tá bom, é bom trabalhar aqui? É bom, é bom. Tem liberdade? Tem. Legal. E a Ana já está há mais tempo? Sim, eu comecei com faxina. Começou com faxina? Isso, agora estou aqui no viveiro ajudando eles, dando um apoio. E já faz uns 3 anos, né? Por aí. Quase no comecinho comecei com eles.
Legal. Tem medicinais aqui também ou é essa parte que vocês vão expandir? Tem? Tem a farmácia ali. Tem. Farmácia Viva. Ali. Ah, então, você que falou que tem, vamos lá. Você deve ser o que mais sabe, né? Ah, eu quero saber o nome de tudo. Não, cara. Mas vocês aprenderam, não aprenderam com o pai e com a mãe? Você viu aquela africana? Olha, ela cresce, acho que isso é isso aí por semana. Isso chama tumberja africana. Ah, uma tumberja. E ela cresce muito rápido. Muito rápido. Esse ramo que você está vendo aqui, acho que ela cresce isso por semana. É impressionante. Nossa, é a gente não vê isso. E as flores dessa tumberja? É vermelha. São vermelhas. Vermelhas. É. Tem muda dela aí? Tem. Tem. Ah, tem, que beleza. Fica. Nossa, mudaça, grandona, hein? Sim, as folhas delas são muito grandes. E ela dá melhor no verão ou no inverno? Ela cresce também no inverno ou não? Tá tudo. Ah, qualquer época? É. Ela cresce demais, demais. Ela tomou conta lá do aquele deckzinho, tá vendo? Era de tumberjo daquela tradicional, aquela mais daquela azul. Mas a outra já tá do lado esquerdo, já tá pegando, né? Essa africana é do lado esquerdo, Do lado direito é a tumberja normal. Que todo mundo conhece, né? Já chegou do outro lado, Vamos lá. Aqui, só antes disso aí, aqui nós estamos começando a fazer arranjos, né, Ana? Então... Tem alguns prontos, alguns já saiu. Estamos começando a misturar suculentas, tá vendo? Então, tem mais de um tipo. Então, nós estamos começando... Ah, onde está a moringa? Tá lá? Estamos começando a brincar com as suculentas para fazer uns arranjos. A moringa planta ou a moringa moringa? O morango que nós estamos fazendo um arranjo também. Está fazendo arranjo com suculentas. Que legal. Aí, isso é nas horas vagas, né? Não, cada dia a gente mexe um pouquinho aqui, um pouquinho lá. Tem uma ideia, vai lá e faz, executa. Todo mundo dá ideia. Todo mundo é artístico aqui. Isso é bom. Olha. Como é que chama isso? Terrário, né? Que eles chamam, Tem uns terrários gente, bem eu acho uma mágica como que isso funciona fechado, né? Essa é a obra do Douglas. Então tem uns terrários que estão indo pra frente. Ele não pode ficar no sol, né? Não. Direto. Mas olha, ele tem que tomar luz, vai ficar escala. Tem que tomar luz, mas indireta, né? Tá dando até florzinha já, ó. Que legal, gente. Então... Mas aí, como é que vocês descobriram qual que é a proporção de terra, areia, umidade, pedra? A internet, né? A internet, gostei. Tá. Você deu uma boa resposta. Nós vamos pedindo assessoria também. De gente que... Perguntar, né? Pra quem sabe, né? O Pedro, por exemplo. Pedro o Pedro. O Pedro é aquele grandão, né? Isso. Ajuda bastante a gente aqui. Ensinando a fazer mudas. Legal. Isso vocês fizeram, é melhor fazer de outro jeito. E a internet, ele busca bastante coisa na internet, né? Ela busca bastante coisa de ideias. Então a gente fica à noite trocando ideias na internet. Legal. Bom, vamos lá para os medicinais? Aromáticas ainda não está definido, mas já tem bastante coisinha. Eu estou vendo essas plantinhas aqui. Como é que vocês lidam com saúva? É o granulado? Só granulado e aquele em pó, sabe? Sei. O em pó que você bombeia dentro da casa, assim? Sim. Legal. Bom, agora eu quero que vocês falem, porque eu conheço as plantas, mas eu quero ver... Ah, coitado aqui, gente. Eu não como coitado? Não. Mas quem trouxe, então, aqui? Aqui é Nevalgina. Aqui é Nevalgina. Hortelã. Boldo, hortelã também. Boldo. Carqueja. Carqueja ali no meio. Essa aqui? Essa aqui eu não lembro o nome. Caninha do Brejo. Caninha do Brejo, Esse aqui esse tá... é Guiné. Guiné. Então acho que ela não sabe mais, né? Esse é Guiné. Tem o bálsamo aqui. Opa! Aí é o bálsamo. Tem o bálsamo. Eu acho que eu já pisei em cima do... Hortelã também. Conheceu essa? Esse é carquejo, que eu conheço. Esse é carquejo. Agora, essa daqui, Ana, qual que é? Que eu vejo por aí, mas eu nunca usei ela. Essa acho que não sei se é planta. Até falei com os meninos. Não sabe se é medicinal, acho que é flor. Essa aqui é erva cidreira em folha. Essa é erva cidreira. Pessoal, alguns chamam de melissa também, isso. Né? Isso. Legal. Tem uma melissa lá no outro canteiro? E esse é Physalis. Physalis. Eu vou querer dança. Isso aqui é a Physalis, A minha mãe... Essa uma aqui. Umas até amarelinhas no meio, já tá madura. Já tá madura. Isso. Posso escolher uma então? Pode. Vamos pegar a Physalis aqui, olha que linda. Aqui tem bastante. Nossa, mas ninguém come isso, gente. Esse negócio é muito bom. Aqui também tem. Uhum. Não, já tá bom, mas tá bom. Esse aqui é o quê? Ô, aqui tem mais uma. Essa aqui. Essa. Não me lembro mais. Alfavacão. Outro não, você conhece? Acho que alfavaca é outra. Você chama de
Essa aqui, você lembra? É. Tem cheiro de favaca, mas acho que o nome dela é outro. É. Isso. É Kiyoyo? Não. Não é esse também? Ai, não me recordo agora. Ok. Aquelas ali é flor? Isso aqui acho que é flor, né? Isso é bobinho. Cebolinha, chamada também. Ah, é? Beans ou cebolinha. Pode comer isso aqui? Não. Não? Conheço pro jardim. Agora só tem nome de cebolinha, mas não come. Isso. Bobine, né? É isso que eu falei, bobine conhecido como cebolinha, né? É. Aí perguntou se era comestível. Ó, aqui tem uma erva cidreira, capim-limão, né? Isso, capim. Aqui babosa. Aloe vera. Ah, essa aqui, malva, será que é? Sim, acho que sim. Malva. Pelo cheiro dela. Então, a ideia é vocês começarem a colocar nos vasinhos isso aqui também, é isso? A ideia é essa, é que a gente não dá conta de tanta coisa, mas a ideia é mas essa. Que tem saída, viu? Então, e catalogar aqui, sabe? Colocar o nominho direitinho, podar mais, mas é que não dá tempo, né? Uhum. É muita coisa. Que a trilha exige bastante também, né? Pra limpeza dela, né? Uhum. Então, vamos devagarinho, mas a ideia é essa, assim, a gente trabalhar com medicinais, sim. Legal. Eu vou perguntar para eles agora, Ana, primeiro, vocês vão pensando na resposta. Ai, também, meu Deus, meninos. Você, primeiro depois eu. Primeiro é você que tem mais experiência. Eita. O que, que você aprendeu aqui, assim, que você é nascida aqui, né? Sim, sou você criada deve ter aqui. Visto muita coisa diferente aqui. Sim, aprendi muita coisa. Tipo? Aqui. Que... Ah, mexer com suculentas, que é uma coisa que eu nunca imaginava, que eu sempre trabalhei com faxina, diarista, uhum. E nunca imaginaria mexer com suculentas. Para mim, acho que foi que é uma terapia. Uma terapia. Cada dia mais eu venho aprendendo coisas, uhum. Que, né? Mas você ainda faz faxina, faz outros serviços aqui? Sim. Tá. Quando precisa? Isso, sempre tô. Faz. Ah, eles estão treinando, ensaiando. O que, que eles vão falar? E aí, gente, o que, que vocês aprenderam aqui? Ah, a gente entrou aqui e aprendeu a mexer com planta também, viu? Com planta. Com doença, parte de doença, jardinagem, tudo. Doença de planta. É. Porque a gente só pegava serviço grosso, né? Tem ideia de ir pra cidade, arrumar não, emprego lá? Livre. Deu-me livre. Você é mexer aqui mesmo. E você? Eu. Quer também ficar aqui? É, mas que cidade, não é comigo, né? É. Ah, vocês combinam bem. É. Legal. Que legal, gente. E você, Ana? Fala um pouquinho dos seus projetos. O que, que você imagina fazer? Ah, eu acho que cada dia é uma experiência nova. Então, vamos dizer, ah, hoje eu vou fazer isso, aquilo. Aí chega na hora, a gente acaba mudando os planos, né? Uhum. E faz aquilo que vem na cabeça, o que a gente vai aprendendo com a Dona Rosa também. Uhum. Mas assim, você se imagina ficar aqui, assim, anos, décadas, alguma coisa? Ou você tem um projeto assim, não, eu quero fazer o meu, quero montar minha pousadinha, não, qualquer coisa? Não, não penso assim. Não pensa? Você gosta de estar isso, aqui? Isso, gosto de estar junto com eles. Ah, com eles. Legal. É, a gente é amigo. Na verdade, somos mais que funcionários, assim, pra mim. É mesmo? Sim. Ah, que legal. Eu acho bonito quando fala isso. Mais que funcionário, né? Porque eu... Com certeza são mais que funcionários. É, eu vejo, assim, funcionário pra mim só se for parceiro, se trabalhar junto, se puder ter autonomia, liberdade, isso, né? É o que temos muito aqui, né, meninos? Que legal. Assim que... Oh, parabéns vocês terem escolhido um lugar assim e parabéns para vocês de proporcionar essa experiência. Ela tem uma habilidade inexplorada, que é de foto. De ela, faz ela já tirou bonitas. Foto, você vai botar no Instagram, não vai? Boa, ah, como que eu sabia? Boa. Eu vi você tirando a foto, legal. Se quiser eu posso entrar, você faz uma pergunta para mim também, eu entro no seu Instagram. Tá bom. Se você quiser. Coloca no daqui do viveiro, do sítio. Isso, o que você quiser, depois que a gente acabar aqui o nosso, a gente legal. Pode fazer também. Tá bom. Ah, o meu projeto, para eles... Agora o seu, tá. Ah, eu já vi eles... que você é palpiteiro igual eu, você entra no meio da conversa. Tem que ajudar, que só nós não dá conta não, né? Não, é que assim, de verdade, né? Assim, nós não vamos ficar eternamente, já estamos velhinhos e uma hora a gente não vai. Eu ia falar sobre isso, que você tem um projeto para eles também, né? Então, o meu projeto para eles é que eles desenvolvam outras atividades, né? Porque é o que ele falou, né? Eles faziam coisas mais brutas, né? Uh-huh. Roçar e tal. Então, que desenvolvam isso, por isso que a gente às vezes chama Pedro, sei lá o que, a gente vai pesquisar para que aprendam coisas novas e saiam daqui qualificados, uhum. Para fazer uma coisa mais específica. Né? Não só uma coisa, né? Empreendedorismo, na verdade. Então, sei lá, se ela tem uns probleminhas e dor nas costas, sei lá, se ela não quer voltar para a faxina, ela pode montar o seu ateliê. Muito legal de isso. Suculentas, é. Né? Então, o dia que eu não estiver aqui, eu deixo alguma coisa de.
de herança. Legal. E para os meninos a mesma coisa. Quando eu insisto tanto, ah, vamos ver se a gente vende. Ah, o Pedro já andou comprando mudas nossas para o paisagismo dele. Uhum. Então, a nossa ideia é essa, né? Que eles vão aprendendo, não só aprendendo a cuidar de plantas, mas aprendendo a cuidar de um lugar que vende plantas, né? Porque um dia eles vão estar aqui, né? Quem sabe eles têm, sei lá, eles gostam disso, né? Dá para ver que eles gostam muito de cuidar de planta. Então, podem ter a sua floricultura, ou podem ter, sei lá o quê, os seus projetos de paz, sei lá. Né? É, mas antes aí disso... Aí é com eles, né? Por exemplo, um dia que você e o Fernando não estão aqui, eles dão conta de receber os hóspedes e... É, isso não... Não a gente não fez ainda. Muito ainda, mas tivemos uma experiência muito interessante, né? Recente, que nós tivemos que viajar, acho que 5 dias ou 6, né? Acho que foi a primeira vez, né? Que os dois ficamos fora, né? Uhum. E foi muito bem. Foi na outra viagem, tranquilo. A pandemia trabalhou um pouco, né? Que vocês iam ficar quase um mês fora, né? Lembra? Ah, no nossa, a gente mas tinha voltou tudo antes. Planejado. Ah, não foram viajar devido à pandemia. A pandemia. Na última semana. Mas vocês iam ficar um mês fora e deixar na mão deles. Eles. Isso, mas na época não eram eles não, ainda, né? Ela sim, eles não. E, mas dessa vez nós acho que nós vamos ter que repetir aquilo, porque eu vou ter que viajar de novo. Eu tava falando assim, ah, agora vai ser o teste. Então, vai ser o teste, mas eu acho que eles vão sair muito bem. Eu acho que eu gostei muito que o Douglas, quando nós viajamos, ele falou: não, o hóspede tava com um som muito alto, fui lá falar com ele, então eu achei ótimo. Ah, ele fez isso, ó. Que legal, cara. Essa iniciativa que eu acho bacana no funcionário, sabe? É. Que eles têm. Então. E o Alexandre é a nossa gracinha. Ele fala pouco. Fala pouco, mas tá ali presente, né? Tá presente. Que legal. Fala muito pouco. Mas estão muito felizes. Eu acho que sim. Eles têm iniciativa, que eu acho que é a nossa ideia. Isso eu achei importante também. É. Né? Escuta, vocês têm filhos biológicos, não? Você e Fernando? Eu tenho um filho nos Estados Unidos, perdi uma filha há 2 anos e meio. E o Fernando tem 3, sendo que um deles está morando aqui em cima agora. Ah, legal. E os outros 2 em São Paulo. Tá, eu ia falar que eles também são seus filhos, né? Esses Sim. que você está formando aqui. É verdade. Eu sinto alguma coisa nesse sentido aí. Mas é nesse sentido mesmo, né? Uma minha, infelizmente, se foi. E o outro está muito longe e não vai voltar, né? Uhum. Não tem planos de voltar. Então, eu adotei. Que legal. Tem mais funcionários? De vez em quando eu fico enchendo a paciência deles como se fosse mãe, né? Ah, meu Deus, de novo vem ela. É chata porque gosta, né? É. Escuta, tem mais funcionários aqui? Não. Tem a Bia, que tá Você vai apresentar? Aqui, a namorada dele, que tá limpando o chalé. Se a gente for no chalé, vamos lá? Ela tá lá. Tá bom. Tá bom? Gente, então, obrigado. Se vocês quiserem falar mais alguma coisa, depois eu volto pra gente fazer o Instagram seu, tá bom? Obrigado, gente. Parabéns. Eu agradeço a presença. Falou. Vamos aqui lá? É o cantinho deles. Esse lado aqui. Ah, aqui é o lugar que eles ficam. Aqui nós fizemos uma casinha, né? Pra eles. Nossa, que legal. Assim quando... Até assim, se tiver que ficar à noite, né? Ah, se precisar pousar, alguma coisa dá. Tem uma... Nossa, mas que delícia, gente. Nós fizemos aqui em cima essa área que era da galeria. Uhum. Nós fizemos uma outra reforma e dividimos. Aí fizemos essa área pra eles, com banheiro. Ah, se precisar dormir, coisa. Isso. Nossa, mas tá ótimo aqui, né? Tá bem gostoso, tá né? Tá bem gostoso, dá. Bem gostoso. Eu ficaria aqui. Tá bem gostoso. Tranquilo. E é fresquinho, né? Aqui. É fresco. Olha, que gostoso. Por que é fresco, é será? Casa. Por que será que vocês acham que aqui é fresco? Porque bate sol aqui também, né? Bate. Não sei. O que ajuda muito é a manta no forro também. Ah, tem manta no forro. Mas será que na casa... Viu? A porta tá fresquinha. Na casa de vocês tem manta também, Rossi? Tem. Tem? Tem. Não sei por que tá assim. Talvez porque tá fechado, tá com o ar do frio da noite. É. Pode é, ser. E a sua casa já ventilou com o ar mais quente, né? Aqui é a área de serviço. Área de serviço. Deles, né? É a oficina deles. Nossa, que legal. Nossa, tem muito espaço pra todo mundo aqui, né? Tem, a gente foi tentando adaptar os espaços para eles trabalharem decentemente. É, à vontade, né? Assim, claro. Tem espaço para trabalhar, tem bancadona lá para trabalhar, tem pia. Então a ideia nossa foi eles trabalharem profissionalmente. Maravilhoso, maravilhoso. Eu acho que é sonho de consumo de muitos trabalhadores, viu? Trabalhar num lugar assim, viu? Que bom. Eu percebo isso, é. Essa relação. É, às vezes a gente vê.
perceba, em alguns lugares a gente vê que não tem espaço para quem está trabalhando, né? Não tem espaço para descanso. Seu colchonete está chegando. Para eles fazerem a siesta. Almoço, Aí outro dia ele estava no jornal. Comprei um colchonete, é fininho. Mas é de camping, que tem... Como é que chama? Entrar dentro, como é que chama? Ah, sleeping bag? É um saco de dormir, um aliás. Sleeping bag. Porque assim, quando vier o inverno, já esquenta um pouquinho. Deve estar chegando. No verão aí. Fica por cima, no inverno entra dentro. Que legal. É isso. Acho que a gente podia, já que estamos aqui, talvez, a trilha. O que você acha? Eles estão falando de horta aí. Vocês querem mostrar a horta agora? A horta está no caminho da trilha. Está no caminho da trilha? É, trilha. Então vamos lá, vamos tem na horta. Tem quiosque também, né, para ele ver. É, então, a trilha, quiosque, ó, um. Eu... Ó, cara. Vamos pra horta, vai. Depois tomamos o café. Depois toma café, vai. Muita coisa, né? Não, mas olha, já tem um vídeo ótimo aqui. Nós vamos. Agora é o a mais, sabe? Assim é o lucro da coisa. Ah, agora é o lucro? É, porque. Você vai descer na. Você vai ver as casas? Não, eu não sei. Vamos pra horta. Queria mostrar a horta, que daí eles já estão aqui. Ah, isso, melhor. Vamos lá. Quer ir por aqui, na trilha? É, pode ser. Vamos por aqui. Vou estar lá para baixo, não sei o que... Pode passar. Ah, como nós vamos sair lá embaixo, se você quiser fazer a trilha toda, que é curtinha... Faço. A gente sai perto do chalé. Vamos, faço certo? Sim. Já sai pertinho. Andar não é problema comigo. Então, aqui a trilha, como ela é curtinha, né, é uma... pequena mata. Aqui já é a trilha. É, nós resolvemos, aqui é a entradona, ó, fazer os circuitos do saber, tá? Então, nós, nesse espaço da trilha, nós fizemos três circuitos. O histórico, que conta a história de São Francisco inteirinha, com placas, né? O circuito botânico, que tem algumas, várias informações sobre a Mata Atlântica, né? E o circuito da serenidade, que é uma caminhada consciente, uma meditação. Meditativa, né? Meditativa, isso. Legal. Então, e a pessoa faz sozinha essa trilha, é auto-explicativa. É auto-guiada. Já vi uma coisa que eu gosto muito. A horta tá meio parada ainda. Essas pimenta cambuci aqui, eu adoro elas. Nossa, são boas demais. Eu adoro isso. Tem naquele canteiro lá de baixo também, que tem, tem mais? Pimenta, hortelã. Ah, né? Tem mais ali. Tem mais lá. E essa horta é para consumo de vocês? É. Consumo. Basicamente para consumo. Basicamente para consumo. Eu tô vendo uma planta aqui, ó, que eu sempre falo para as pessoas. Ah, nós já sabe. Você assiste meus vídeos, você já conhecia. Eu sou do mato também. Ah, você é do mato. Sim. Mas eles comem aqui, ó, nesse aqui não? Ah, geralmente os brasileiros, assim, alguns brasileiros não, mas mais gente de fora. Os que quer experimentar, né? Que costuma. Os brasileiros, assim, acho que não tem muito costume, assim. É. Estar comendo. Quer dizer, mas nós temos, né? Nós que pisa na terra. Já. Deixa eu mostrar um pouquinho mais da horta aqui. Ela tem algumas plantas medicinais ali também, né? O brócolis. Legal. E aqui é a trilha já. Isso é a trilha, é. Aqui para baixo tem as caixas d'água, tem uma área só de juçaras que nós plantamos também. Sei. Assim que nós chegamos, não sei se dá para ver, mas tem um monte de juçaras. É, juçara, mesmo que vocês tivessem plantado, elas iam chegar aí, né? É. Elas aparecem. Aí nós abrimos aqui porque tava... Tá no lodaçal isso aí, na verdade. Aí nós fizemos aqui um campo de juçaras, né? Uhum. E as caixas d'água lá embaixo. Então essa é a área de serviço ainda, né? Aí aqui pra cima já é a trilha. Essa trilha é facinho de andar, né? Pelo que eu tô vendo. Nós fizemos propositalmente... Nós fizemos três versões de trilha, na verdade, que não davam certo. Vocês foram amenizando. Nossa, mas não foram eles. Foi anterior. Eu tinha tentado e não tinha dado certo, não ficava legal, era muito íngreme. Aí nessa versão aqui, que não foram eles que começaram, mas foram eles que continuaram, né? Tinha outra pessoa. E essa ficou boa, porque não é íngreme. É, tá bem gostoso. A nossa ideia era essa mesmo, é que as pessoas tivessem a tranquilidade para ler as placas. É, para não se preocupar de cair só, né?
para vir idoso, para vir criança. Minha mãe de 92 anos fez a trilha. A sua mãe de 92, ela tá viva? Tá, ela vem semana, mês que vem, acho que ela vem, passar uns dias. É. Então, óbvio que eu fiz com ela, mas vamos fazer primeiro a histórica? A histórica, vamos. Sigam. Mas aí tem que ler as placas, né? Só que eu vou pedir pra você resumir, porque se a gente for ler... Ah, não, se for ler, você não... É, você termina amanhã. A história de São Francisco. A história de São Francisco, como foi feita? Eu peguei o livro do Ronaldo. Do Ronaldo é um pesquisador que tem aqui na cidade, e né? O livro de um outro, que eu nunca lembro o nome, que também é da cidade, mas não está mais na cidade. Ele fez, acho que um trabalho de mestrado. Sei. Em cima da história daqui. Aí eu li... E bolou um texto aqui. Fiz os textos todos, então tem história desde o comecinho até agora. Então resume para nós. Como que a São Francisco apareceu no... Aqui. Ah, ela apareceu porque um português, o Luciano, é que agora faz tempo que eu não leio, mas o Luciano veio para cá e criou uma fazenda aqui grande. Uh-huh. Trouxe seus escravos, sua equipe e tudo mais. E ele que trouxe a santa, né? O santo, uh-huh. Que acabou colocando numa capelinha, né? E acabou sendo a região ficou São Francisco Xavier. A partir daí, os tropeiros que passavam, que vinham de Minas e tal, eles tinham um caminho mais oficial, mas que começaram a cobrar impostos. E aí eles abriram caminhos diferentes, né? Inclusive a entrada pelos poncianos, né? Que é em Santa Bárbara, algo assim. Para desviar do fisco. Isso. E aí eles vinham, ou eles passavam, né? Para vender coisas, etc. e tal. E alguns começaram a se acomodar aqui, a se adaptar aqui. Trouxeram famílias. E assim foi indo. A cidade foi crescendo a partir disso aqui. Então tem a história dos tropeiros e a história deste fazendeiro, fazendeiro, né? Que veio e criou uma pequena comunidade. Escuta, eu tô morando aqui mais de 4 anos, eu devia saber, né? Mas eu vou ter que perguntar para você, não sei se você vai saber também. É. Quanto tempo tem São Francisco Xavier como, com esse nome? Ai, com esse nome? Eu tenho, alguém sabe? Eu não lembro agora, mas eu tenho isso. Você tem? O meu resumo que então, eu depois, fiz, tem toda a história. Você me passa para eu colocar aqui embaixo. Ah, tá bom. Que nós, essa aula nós faltamos todos, né? É, porque olha, em 1883 é que chegou o tal fazendeiro. O fazendeiro, então deve ter sido posterior, isso. Né? Ah, coisa. É. Aí tem todas as datas. Eles colocam isso, quando chegou a luz, quando teve o primeiro, né, virou cidade. Já é bem recente escrito, a luz aqui, tá, eu tá, acho. Tá. Então tem toda essa cronologia. Então eu tenho legal. Um livrinho. Então tá bom, então ficamos tirei devendo. Tirei xerox do livrinho, porque o livrinho acabou, né? Não tem mais. Se deixava para as pessoas que passavam aqui, elas levaram. Não ah, tem o livrinho mais. Onde você consultou. Não tem mais. Tá, o do entendi. Ronaldo acabou e ele tá, não fez verdade. Nova edição. Então eu peguei uma cópia lá na biblioteca. Uhum. Fiz um xerox. E tem todas essas datas, todas. É muito interessante. É que agora já faz um tempinho que eu fiz isso, já não lembro de detalhes. Isso eu já sou meio velhinha, minha memória não é a mesma. Mas tem tudo, tudo. É impressionante como ele fez uma história muito completa dessa Sei. Cidade. Da formação daqui, né? Do núcleo urbano. Bem bonito a história dele. Ó, tá vendo? Ele fala de a tradição tropeira, o que que eles traziam, que essa tradição tropeira... se impregnou na forma de ser da população. Pois é, isso que eu penso. De fazer festas, de um ajudar o outro. Eu vejo que aqui é uma cidade que aceita muito mais o forasteiro. Sim. Do que outros que eu tenho verdade. Visitado, né? É verdade. Talvez por essa coisa, né? Veio do comércio e do tropeirismo. São isso. Pessoas que estão acostumadas com encontrar pessoas diferentes, né? E eles se ajudavam muito também. Então tem o Ronaldo tem umas fotos lindíssimas de mutirões para abrir estradas. Que ele fica segurando e não solta. Ele não solta. Não sei por quê, Ronaldo. Escuta ele aí. Ele fica postando no Facebook algumas Mas ele fica postando assim, conta assim, gotas, homeopático. Ele uma vez. Ele vai se a gente procurar um lugar para colocar, ele não se entusiasma. Então não sou só eu que não, percebo eu isso. Não, eu tentei já. Então, aí fala da história... Dos macacos. Dos macaquinhos, que virou símbolo da região. Escuta, sua mãe de 92 anos, ela andou por essa trilha aqui? Andou. Bem devagarzinho. Bem devagarinho. Eu fui junto, mas ela é firme e forte. Eles conhecem, né? É firme, né? Mas ela tá cada vez com mais dificuldade. Mas normal, né? Aí fala da cultura são chiquense.
São chiquense, eu nunca vi ninguém falar esse adjetivo pra... Sério? É São chiquense, não. Chiquense? Não. Tá, aqui fala das festas, uh-huh. né? Da... Tradições, né? Das tradições. Tradições de cavalo, cavalgada, né? Isso. Vocês andam a cavalo, Ana? Eu Alê? Sim, no sítio tem. Você anda a cavalo? Ando. Vocês têm cavalo na sua casa? Tem. Não. Não. Mas dos outros vocês andam? Anda. Em pelo ou só arriado? Ah, só arriado, né? Só arriado. É. Ah, porque a criançada gosta de andar é. Cavalo em pelo, né? Eu andava em pelo quando era mais nova. Agora, não, né? Não permite. Eu uma vez eu subi em cavalo e não gostei. Dói. Fica pulando. Dói? Dói. E aí nós pusemos no meio dessas placas poesias. Tá? Que legal. Ah, tá vendo? Assa peixe. Ó. Essa é medicinal. Isso, a gente colocou aqui, o símbolozinho. Ó. Porque a ideia era ir à frente das medicinais, né? Mas tem que esperar o tempo para a gente fazer, de catalogar e tudo mais. Então tem várias poesias também ao longo da trilha. Aqui é o chalé que vocês estão falando? Não. Quiosque. Aqui é o quiosque. Aqui começa... Ah, aqui que é a meditação. Exatamente, aqui começa... O circuito da serenidade. Então, nossa ideia é que a pessoa venha até aqui. Aqui tem banheiro, tem pia. Pode sentar, pode, se quiser fazer um piquenique, sei lá. Ah, tem um espaço aqui, que legal. Tem um espaço aqui. Ah, gente, senta aí pra eu dar uma ideia de como que é. Vem, deixa eu tirar o lixo, né? É, bota o lixo no chão, sei lá. Isso, vamos botar o lixo no chão. Nossa, bem legal aqui. Então, aqui nós fizemos lá embaixo, e aí já são eles mesmos, né? Porque eles já estavam aqui. O balanço, ele trabalha bastante com madeira, né? Ele faz as mesas, ele faz bastante coisa, né? Fernando e ele inventam um monte, né? Com madeira. E... Tudo eucalipto? Ah, não, várias não. coisas. Ah, é? As mesas. As mesas que estão na galeria foram eles que fizeram. Uhum. Eles fazem bastante coisa. Aí, então, tem uma ducha aqui, Ali atrás. É, aqui atrás, desculpa. Tem um balanço aqui. É, ducha não vai dar pra pedir pra vocês usarem agora. Não. É meio estranho, né? E tem aqui, nós fizemos uma fossa ecológica. Ah. Sabe, daquela que você faz com entulho, pneu. Sim, você faz um tanque de cimento e coloca... Tá. Isso. E aí em cima você coloca as bananeiras, etc e tal. Então ela tá indo bem, né? Tá, bonita. Ela tá lá. Inclusive tem uma placa, dá pra ver lá, com toda a explicação pra de quem veio funciona, da cidade, né? Que não conhece. Eu pelo menos não conhecia, né? Então fizeram uma placa explicando como é que é, como é que não é. Então, o Douglas, foi você que montou essa fossa ou ela já tava pronta? Não, foi o pedreiro que construiu aqui. Mas você viu montando? Vi montando. É, aprendeu como que faz? Ah, não é muito difícil, não. Não, mas ficou com vontade de fazer na sua casa ou não? Ah, dá um trabalho. Ah, dá um trabalho. Não é muito difícil, mas dá um trabalho. Mas como que é lá na sua casa? É aquela fossa que tem um buracão? É com anel. Que fica dando aquele cheirinho de vez em quando ou não? Não. A sua não dá? Não dá. Como você é faz pra não dar o cheiro? Tem um suspiro, quem, né? Tem suspiro. Tem suspiro. Quem fez foi o Xande com o meu outro irmão. Ah. Eles que fizeram lá. O buraco. É, eles que cavaram, colocaram o anel. Não é fácil. Aí no fundo coloca carvão. Ah, vocês colocaram carvão no fundo. Carvão. Uhum. Tá, mas a próxima que você vai fazer, você vai fazer igual essa ou igual... E aí? Ah, isso é uma boa pergunta, hein? Então quando chegar na hora você me fala. Vai começar foi. A fazer um chalezinho, né? Vou fazer meu chalezinho. Ah, você vai tem fazer um chalé? Você tá noivo da Bia? Então vou conhecer sua noiva. Legal. É, quem sabe ela já vai estar contaminada com as ideias daqui, né? Não vai querer. É. Então, essa fossa aqui, parece que ela precisa ter, assim, um uso, né? Porque senão as plantas vão secar, não acontece isso, não? Apesar que aqui é meio úmido, né? A chuva ajuda, né? E também a gente, de vez em quando tá muito sol, a gente dá uma aguada aqui. A gente vem aguar as plantas. Ah, vocês dão uma aguada. É, quando... Mas vocês podem usar o banheiro aqui também, né? Realmente. É, o difícil é vir aqui, né? Já vindo aqui direto. Na hora do aperto você não vai andar até aqui, né? Tá certo, Eu acho que meio que desincentivei também, porque aí tem que limpar aqui também, né? E aí a gente fica preocupado de ter banheiro que sim. pode não estar limpo quando vem. Uh-huh. Então, ah, meio que desincentivou o uso deles. É regular, né? Entendi. Regular. É. Mas pode usar, claro. É, que daí às vezes os hóspedes vêm fazer trilha, né? Daí já... Isso. Quer usar também o banheiro aí já. Olha, essa planta é aquela mesma. Ah, é a tumbeja africana. Fez.
Olha como ela é gigante. Ela é nova, essa aqui. Ela é nova? Ela é. Quando nós plantamos isso? Vai fazer 3, 4 meses. Peraí, né? 3, 4 meses. Olha, que horror. Mas não deu flor ainda. Já soltou uma vez flor já. Ah, já soltou? Muita. É demais o que ela cresce. Então agora eu vou procurar. Olha só, ela tá chegando. É. Nossa, ela é muito rápida, gente. Ela é muito rápida. Ah, eu vou querer uma dessa, uma muda dessa. É a mais rápida que a gente descobriu até agora, não é? Ela é mais resistente também que a outra. Que a outra. É. Ô Douglas, como é que faz muda disso? É semente? Essa estaca? É tipo uma estaquia. Estaquia. É tipo uma estaquia. Você pega da parte mais... Ela tem um galho principal e onde solta um brotinho novo, que sai outro galho. É aquele brotinho novo ali. Aí você quebra bem gente assim e põe na terra. Meio igual couve, então, né? Meio igual tipo couve. Uma couve, né? E vai legal. Bem, né? E vai bem. Legal. Eu acho ela linda. Não, ela é muito bonita porque ela é vigorosa. Eu gosto de planta bem rusticona, assim, forte. Então, aqui nós fizemos uns canteirinhos novos, mas roçar nessa época é impressionante. Não, uma semana começa. Uma semana já nasce, gente. Aí eles não conseguem fazer outras coisas, né? Só não ficar roçado. Então. Oh, a Ana podia filmar eu, né? No balanço. Filma eu lá. Isso aqui tá firme, né, Douglas? Não vou cair ali embaixo, não, né? Cair do chão não passa. Escuta, nós subimos tudo isso, não? Nós estamos descendo, né? Nós estamos descendo, nós vamos parar lá no chalé. Mas eu não lembro de ter subido tudo. Nós subimos? Não. Ah, nós não subimos, né? Não. Ah, bom, porque eu não estava lembrando. Está meio ruim, está úmida, né? Então vai. Saboreia a vida. Então tinha que ter umas plantinhas para saborear aqui, não? A estévia. Alguma coisinha, hortelã. Então, dá para fazer viagens mil. Dá. O problema é que não tem tempo para fazer tanta coisa. Então, as ideias eu tenho, né? Então, eu queria colocar algumas imagens, sabe? Que ajudem a pessoa a meditar e tal. Mas, primeiro que é caro, né? Segundo que não tem. Ah, tá, mas não precisa ter imagem aqui, é só ter a planta, né? Aqui do lado. Plantas, enfim, ou fazer um totemzinho de pé, entendeu? A gente ir chamando a atenção da pessoa para esse espaço e ela parar de pensar, eu estou aqui em quilômetro, porque eu vou almoçar, porque, né? Uhum. Mas né, a gente vai na medida. Chamar ela para o presente, né? É, acho que agora você entendeu por que eu quase. Inclusive, né? De tanto trabalhar, né? De tudo isso. Não, eu tô entendendo, eu tô vendo o seu jeito. Você quer ficar em tudo. Mas eu conheço esse tipo. Eu olho pra esse tipo todo dia no espelho de mim. Ah, é? Então tá bom. Não me é estranho. Ó, e ela andando com a gente. Ah, ela sempre vem. Como ela chama? A guia. Andy. Andy. Os hóspedes falam, ah, ganhei um guia. Ela foi com a gente. Então, aqui... Aqui agora eles roçaram, mas é tudo açucena. Aham. Uhum. Açucena que você chama, o que é açucena? Ah, o lírio do brejo. Ah, o lírio do brejo você chama de açucena? É, eu não sabia, bastão, mas é. Conheci por bastão. Mas também. Onde, quem que chama de açucena? Aqui vocês chamam de açucena? Não, na internet chama. Ah, internet. Ah, porque tem ciosa, bastão. Mas eu não sabia. Ciosa é em Minas Gerais, eles chamam de ciosa, é. Aqui eu conheci como lírio do brejo. Sim. Eu fui, porque eu queria fazer essa ponte e colocar nome na ponte e uma poesia. Uhum. Aí aqui é Jardim das Amarantas. Olha o tamanho dessas plantas. Assustador, né? Ah, esse aqui é amarelo. Assustador. Mas esse aqui não é o Caetê? É Caetê? É? É Caetê. Ah, então. A gente conhece o nome popular. Ah, é? É. Isso aí que enrola pamonha. O João deitado. É, né? Isso. Isso, mas eu não sabia que chamava Caetê. Aquela broa que a dona Cida faz. Sei. Então, aqui tem um brejinho, tá vendo? Um pouquinho de água. Tem um pouquinho de água. No inverno deve ter quase nada, né? É. O outro corre é melhor de água. Ah, é? Tem um lugar com mais água. É que você tá em primeiro, aí você vai... Vou limpando. Vai limpando as teias. Obrigada. Ó, encontramos um ser da floresta. Estamos todos boquiabertos, estamos? Você veio de carro? Não, e eu tenho que tomar cuidado, hein? Você veio de carro? Ah. Você veio de carro? Até o platô. Até o platôzinho. Nossa, mas tá demais e teia de aranha.
Uma taturana preta, essa aqui, ó. Aqui? Mas tem muito. É, outro dia eu fui parar no posto de saúde por causa de taturana. É? Fui. Nossa, foi bravo, viu? Doeu e começou a baixar minha pressão. Nossa, elas são perigosas, né? É, não sei se essa aí é, essa, né? Não sei também, mas só eu tem, sei que tem uma. Só tem dessa preta, mas tem muita. Pode ter sido essa. Queima. É. Ficou 24 horas doendo. É, mas diz que dá efeito sistêmico mesmo, né? Assim, você se sente mal mesmo. Sente, baixa pressão. Opa! Não brinca não, hein? Então, os meninos estão colocando na beira, aqui não tem, mas na beira eles estão colocando plantinhas, né? Para ir enfeitando a... Não, e é plantas locais, nativas mesmo, isso, né? Isso, é. As nossas mesmo, não vai ficar, ó, aqui, tá vendo? A gente é esse... tá colocando coisas assim. É o grande lance, não é? Porque elas já estão adaptadas aqui, isso, né? Isso, para ir enfeitando a trilha. Vai, taturana. Vai, ó, ó, ó. Tem murro então. Várias, várias. 3, 4. Bom, vamos deixá-las aí. Não, vamos deixá-las quietinhas. Uma borboleta em fabricação. Cuidado, Fernando, não escorrega, hein? Ah, eles estão com sede aqui. Andy, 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 Andy. Quando acabar roçada, que der uma... Qual é o plano aqui? Aqui a gente vai pôr pedras, vai fazer um paisagismo, vai fazer um banco, hein? Vamos inventar aqui um cantinho pra dar uma parada. Uhum. Então nós vamos dar uma melhorada aqui. Isso aí por que vocês não aproveitam essa água? Ou é dessa água que vocês aproveitam? É essa mesmo. Essa. Então esse é o excedente. É. Ah, legal. O ano inteiro tem água sem problema? Tem água sempre. Isso é bom. Vai ficar bonito. Poesia também. Olha, taturana, olha quanto. Tem muita, é. Olha, aqui tem 7, 8. Coisa, né? Estamos chegando ao fim. Encerrei com o Ho'oponopono. Ah, um Ho'oponopono para encerrar. Eu gosto muito do Ho'oponopono. Sinto muito, me perdoe, sou grato, te amo. Aí. E dizemos adeus. A hora de dizer adeus. Ah, esse que é o carro que você vive, né? É. Aqui as Estamos distâncias são muito longas. Ah, aquele chalé que é de aluguel ali embaixo. Isso, é. Ah, aqui a vista é bonita também. Será que a Bia subiu? Não, né? Quer descer lá com o Chico para ele ver lá dentro? Quer ver lá dentro? Quer ver o chalé? Eu quero, acho que é legal. Vou filmar a vista aqui, mas eu quero ver o chalé também. A porta está fechada? Ah, será que ela vai fechar? Nossa, ele é bem pequenininho, né? Ele tem 80 metros quadrados. Quer dizer... É pequeno no sentido de não ser aquela coisa muito imponente. Sim, grande. Não, é. Nós fizemos propositalmente assim. Para casal, por isso te falei que a gente não... Achava que cachorro não ia dar certo. É, mas tem família que mora em 80 metros quadrados de apartamento em São Paulo. Tem, verdade. Verdade, sabe que muitos que vêm aqui falam isso. Nossa, é do tamanho do nosso apartamento. Na... Olha que bonito. Pandemia? Ai, tá molhado. É também não tirasse. Não, tem que tirar pra entrar, lógico. Senão nós vamos sujar tudo aí. O hóspede tá chegando. Pois é. Escuta, olha que lindo. Isso aqui, como é que você chama essa planta? É jasmim. É o jasmim. É jasmim. Só que ele não dá... Ele dá florzinha branca, mas como ele que tá não coberto, tá no sol. É, aí ele não dá florzinha. Porque ele foi colocado, não tinha essa parte. Nós aumentamos, nós fizemos essa parte. Ah, mas essa parte tem que ter. Tem que ter isso aqui, isso. Claro. Tem. E é ficar aqui, o pessoal almoça aqui. Então, independente da churrasqueira, não. Né? Aqui atrás tem a área de fogueira. Ah, assim, dá pra fazer uma fogueira no chão. Tem a ducha. Pro lado de lá tem a área para redes. Nossa, mas tem muita coisa aqui perto, né, da casinha. É, nós fizemos na casinha, nós fizemos uma casa completa, na verdade. É, então, mas né? Não é pra você ficar só dentro da casa, não, né? Não, não, não.
A Bia tava cuidando daqui, tava limpando aqui? É, ela tava limpando aqui. Mas já deve ter terminado. É, ela fechou, eu acho que foi lá pra cima. Nossa, tá muito legal. Então, aqui, tá vendo? Tem a cozinha aqui, dá pra você duas bocas. Cozinhar duas bocas, tá? Forninho elétrico, micro-ondas. Opa, vou então, mostrar. O pessoal diz que é bem com os hóspedes, né, Fernando? Ah, mas tem tudo pra uma temporada, pra dois, três dias, isso aqui é perfeito. Tem parado fundir, tem tudo. Ah, e o pessoal, eu aposto que vai comer muito na cidade, sim, né? Também, é. Ou pede, mas você sabe que tem uns que se enfiam aqui e não saem mais, né? Já teve isso, de falar. Eu seria mais desse que se enfia. Não quero nem sair. Quem se enfia não sai mais. Gente, olha que bonito. Os cisnes formando... É romântico. Isso que eu te falei das peças de ferro, que é uma extensão da galeria, sabe? Então a gente trouxe peças para cá como extensão, que estão à venda, inclusive como uma extensão da galeria. Então, todos os enfeites aqui são artesanais. Legal. Todos, toda a decoração. Olha que gostoso. Gente, isso aqui emenda lá com a outra? Não. Não. Ah, bicho, tá muito legal aqui. Tem um furozinho aqui de... Tem um furo? Tem, de alvenaria, mas tem. Não, mas tá muito chique aqui. É gostoso. Aqui. Olha, você pode ter essa vista aqui. Aquela não, peça é minha. Nossa, a gente tinha que vir aqui. Aqui na cela. É, nem lembrava dela. Faz tempo que você não vem aqui? Não, okay, não vem aqui não, mas eu não vi ela. Você não via, você não levantava o olhar. Eu venho o aqui olhar, com o olhar de o que está limpo. Embaixo, que tá, né? O que precisa manter. Agora tem que trocar a cortina, tem que limpar, tem que lavar. Não, aqui é maravilhoso. É isso que eu tô me dando um tempo. O banheiro. De apreciar coisas que sim, não tô tendo tempo em vez de fazer, isso, né? É. Então tem a ducha dupla, né? Que e é isso? O banheirinho. Então, aqui dá pra você ver, eu acho que por aqui dá pra ver. Eu acho muito legal que vocês botaram esses vidros no banheiro, na ducha, porque, pô... Você tá junto da mata. Ah, você não deixa de sair... Olha, tá vendo? Aqui é pra colocar as redes. As redes, o lendário, né? E aí nós demos uma fechadinha pra pessoa se sentir mais... É aqui, né? Essa parte aqui, né? Isso, nós fizemos isso. É. E também essas tumbejas pra pessoa pra se sentir... Ah, dar uma barreira natural, né? Se sentir mais... Porque quem vem da cidade fica muito preocupado com fica, isso. Quem tá me olhando... Ah, é seguro, não é? Estão me olhando? Então, é verdade, impressionante é verdade, como é. O pessoal vem armado. Então... Fernando, o projeto disso aqui foi... Eu também, por favor. Bem gostoso, viu? A gente vai dando palpites e a gente vai fazendo juntos. Não, o projeto lá de cima é 100% seu, com alguns palpites. Abre a janela aqui tá faltando. 100% com palpite. É, 95%. Bem gostoso, gente. Muito bom, aqui muito nós bom. Aqui é o mesmo junto mesmo, né? Aqui também tem uma outra vista muito bonita. Já peguei essa vista. Ah, que foi aqui que eu cheguei. Ah, é, com razão. Então aqui é a casa quero-quero, o espaço quero-quero. Mas ela funciona... É uma casa... É para Airbnb também? É, é para alugar. Ah, essa é para alugar. Ah, tapete, fica fora. Bom, deixa eu abrir aqui para ver se enxergar, né? Nossa, maravilhoso. Ela já é mais ampla e já é para mais pessoas, né? Sim. Tem alguma suíte aqui? Não. Tem. É. E isso aqui é um quarto? Ah, não, isso aqui é o banheiro, né? É uma suíte, mas quase, né? É de grudado. É. Aí tem, tá vendo? A lareira, todas têm a lareira ecológica, com álcool. Ah! Funciona bem, viu? A gente duvidou um pouco dela, a primeira nossa, né? A gente duvidou, falou, ah, isso aí não, isso vai, não vai esquentar. E esquenta. Esquenta, viu? E sobe uma labareda boa, se você souber manejar. E não precisa ter escape, bom... O calor não. Fica aqui dentro. Não, não tem problema, não... Não acaba com oxigênio não, de ninguém. Não. A gente foi pesquisar isso, né? Aqui. Então, tá vendo? Essa é uma cozinha completa, né? É. Ah, mas, então, eu achei que aqui era um salão, mas não é, tem esse aqui. Não, área. Mas aqui dá pra fazer um salão. É, daria pra fazer esse, alguma coisa. Né? Assim, aqui dá pra fazer. Aqui tem uma adegazinha, a gente põe cervejas, vinhos... A lavanderia lá. Nossa, então são três, quatro, são dois quartos e uma suíte, é isso? Não, não. São um quarto e uma um suíte. Um quarto e uma suíte, é a outra era a banheira ali. Aqui é o escritório. Aqui também a gente... Agora a gente tirou algumas que está fazendo catálogo. Mas a gente coloca peças da nossa galeria aqui também. Escuta, essa casa é mais difícil de alugar, né? Não. Não? Não. Porque ela é maior e... É que lá só dá para casal. Então, se é uma família, se tem um filho, dois filhos, então, ou quer procura dois amigos. É. Tem épocas que aluga mais essa. Mais uma tem épocas que aluga. Em abril está alugado
Aquela é o mês inteiro, fim de semana, né? Todos os fins de semana. Todos os fins de semana. Aqui, abril, não tem tanta, né? Tem dois só. Então tem época, mas de modo geral é igual. Que legal. Porque são necessidades diferentes. Outra coisa que acontece é, vem o casal lá, e aí eles vêm conhecer. Manda os filhos pra cá. E não, quando você na próxima vez, traz mais gente. Eu vou trazer meus pais. Ou eu venho, da próxima vez venho com os meus filhos. Porque vê que tem essa possibilidade também. Então acontece. Que legal. Aqui tem o closet. Nossa, mas é super amplo, né? Essa esse aqui dá pra ficar uma temporada nesse lugar aqui. Ah, é por isso que nós pensamos, se alugava... Oh, fica uma... Você que abriu a janela? Fui eu. Ah, tá. É. Vocês pensaram de... Ah, podia alugar fixo, né? Sei lá. É, direto, tá, né? Direto. Fala, né? Mas, sei lá, manutenção... Ah, não, vamos tentar o Airbnb. Tá dando certo, tá bom. Tá dando certo. É. Olha, não é uma ocupação imensa que a gente tem, até porque a gente não tem nem fôlego, né? Pra ter, sabe, todos os dias hóspedes, a gente não tem fôlego nem vontade. A gente curte mais, sabe, conversar com hóspede. Essa mesa aqui, quem fez? Os meninos. Gente, eu adoro essas coisas simples assim. Delícia. Essa, e ela não deve ser pesada. Ela tá bem envernizada. Não, não. É levezinha, não, né? Com tábua fina. É. Essa tá recém-invernizada, né? É igual aquela outra, mas que diferença, invernizadinha. Acabamos de fazer a manutenção da pintura aqui da casa. Ainda não acabou, ainda tá uma parte fazendo. Estamos fazendo a manutenção de tudo. Legal. Então tem a churrasqueira, aqui tem a... Ah, lá atrás tem lugar pra rede, tem um... Tem também. Ah, eu vi, é. Acabei... Quando eu vim aqui, eu filmei. Não, aqui não. É, tá aqui. Aqui não tem solução, né? Nós vamos fazer trocar aqui uma peça. Ah, os cantinhos. Aqui tem varal. É realmente, ela é uma casa. Mas normal, peraí, né? Mas não tem máquina de lavar nem não, nada aí, né? Não, a máquina não tem. Máquina tem não. Até o lugar, a instalação. Tem lugar. Tem, mas não tem a máquina. É, a máquina não pusemos. Porque nós não temos hóspede de muitos dias. Que fica direto, né? Então a gente achou que não valia a pena. Mas tem a instalação toda. Gente, olha que lugar delicioso, né? Esse cantinho é uma delícia, né? Para as redes, olha. Dá então, uma e eu acho que, porque parece que sai ali da área mais movimentada, que tem uma outra energia esse lugar. É. É mais sereno, verdade. Parece, não sei. Ah, fica mais isolado. E você vê que a paisagem é a mesma, mas é outra. Não, mas é outra altura, é outra, né? É outra, é. Escuta, você falou que o seu filho construiu lá para cima? Sim. É, não é aquela casinha ali que dá pra ver? Não, ali é um depósito. Ali é um depósito, que nem é pra moto. Cima ainda. É, acho que daqui depois... Então se eu chegasse lá, ele ia falar, opa, você passou reto onde você tinha que entrar, né? Já aconteceu, viu? Já, imagino. Ah, lá em cima, dá pra você ver daqui, ó. A casinha dele? Ali tem dois chalés, aqui dá pra você ver um, tá vendo? Dá, ele, dá pra ver ele os dois. Ele aluga também? Tem um aqui aluga e um também. Pouquinho pra esquerda, tá vendo? Ah... Então ele mora num e aluga o outro. E aluga o outro. Ele vai construir a casa dele para deixar os dois chalés para alugar. Legal. Olha que bonita que ela tá. A Fernanda era uma moita quando nós chegamos. É, sabe o que aconteceu com essa... Ela pegou esse aterro. Isso é manacá? É o manacá. É. Ela manacá pegou da aterro. O aterro jogou e ela ficou... E ela, então ela reinou ali. E ela conseguiu sobreviver e ela dá flor essa todo ano. Essa é outra também. E quando fez o aterro, essa grana daqui... Eu acho que é um jacarandá paulista, né? Não, não falaram? Não sei. Não falaram o nome pra vocês. Mas comeu um tanto assim de tronco dela, sabe? E não morreu, né? E ainda ficou bonito, ainda ficou bonito, o tronco sai de baixo. Sai mais alto, é. Mas a gente achou que ela não ia aguentar, tadinha. É, aqui nós estamos com um pomarzinho, cara. Tudo aqui é tudo. Informação. É, tudo é fruta. Vai começando limão, tangerina, né? Tem goiaba. Tá, estão começando da fruta. Acho que é primeiro ano, né, Fernando? Que eles vai dar. É o primeiro ano, tá dando bastante. Nós plantamos aqui uns 2-3 anos. É. E aí esse ano já deu. Ô, Rossi e Fernando, eu não sei, vocês querem mostrar mais alguma coisa? Eu acho que é ficar isso. Mais pertinho do outro. Isso. Então, gente, eu costumo perguntar no fim dos vídeos, né, sobre sonhos e projetos. Vocês se imaginam ficar aqui até o fim dos seus dias? Como que é? Não, a gente acha que não, que o fim dos nossos dias não vai ser aqui porque exige um trabalho físico que a gente não vai ter condição. E a gente está tendo dificuldade de falar, eu fico descansando, né, e alguém cuida para mim. A gente não sente tá essa firmeza. Os meninos estão começando nisso, né? Mas a gente não tem essa firmeza. Então a gente acha que em algum momento
que tem algum problema de saúde. Vocês vão ficar mais perto do, que do socorro, um né? Socorro, mais tava procurando uma palavra. Né? Então é isso. Agora, se não fosse isso, acho que é um lugar que dá para viver. Dá para viver. Ah, dá. Dá, mas teve que pôr o pé no chão, né? Que algum dia, né? Legal. Vocês estão abertos por esse momento, né? Quer dizer, vocês estão... É, a gente... Pragmatismo. Legal. Tem o idealismo da gente continuar fazendo coisas mesmo, que a gente sabe que nem vai ver, né? Porque tem um monte de coisa que a gente nem vai chegar a ver, né? Esses IPs, por exemplo. Sim, mas isso é muito gostoso, isso, né? A gente saber que está fazendo para pro... quem vem depois. Isso, esses meninos também, a gente está fazendo para o futuro. Aí a gente tem noção de que nós não estaremos nesse futuro em algum momento. E talvez a gente não possa estar aqui. Então, legal. Pé no chão, né? Gostoso. Com todos os problemas que tem, que são absolutamente diferentes dos da cidade. É. Mas a gente acaba se habituando a eles e consegue conviver com isso. Ah, agora já está assim. Vida. Quando o hóspede do chalé fala, primeira vez que aconteceu, ah, o que aconteceu? Acabou a água. A gente tinha acabado de limpar, né? Acabou a água. Ah, nossa, agora a gente já sabe. Acabou a água. Ai, bolha na cutucando de novo. Vai lá, veja. Então a gente já vai, né? Aprendendo a se virar, né? O manejo. Né? Então, muito obrigado. Foi uma obrigado surpresa. Você. Você. Muito bom. Muito agradável estar com vocês aqui. Eu não sabia o que eu ia encontrar. Que bom. Foi melhor do que eu podia que imaginar, bom. Porque... Ah, não... que bom. Legal. Você não quer fazer um agradecimento em catalão? Oh. Meu Deus! Você que é tão falante. O que eu diria? Convido as pessoas para vir aqui, então, se você não quer fazer. Bueno, m'agradaria de convidar-vos a que eu vinguesse aqui, estamos nos altres, pedra um café nos altres. Nos agrada muito vir aqui e seria muito bom que os altres vinguesse aqui, estão na minha nos altres. Como é que fala muito obrigado em catalão? Graças. Graças, é igual. Graças. Então, graças. É isso aí, gente. Valeu. Graças. Valeu. A Bia tá aí, Ale? Tá aqui dentro aqui. Tá almoçando? Não, ela tá esquentando só. Tá esquentando? Tá. Então vamos ver o que ela vai comer. Oi, Bia, boa tarde, bom dia. Faltava você no vídeo. Bom tá dia. Preparando o almoço? Sim, eu tô esquentando. Legal. O que você faz aqui, Bia? Eu faço faxina nas casas, no chalé lá embaixo, acho que no quiosque, em toda a área. Faz quanto tempo você está trabalhando aqui? Vai fazer uns 4, 5 meses. 4, 5 meses? Sim. Tá gostando? Sim. Legal. Você é vegetariana? Ah não, tem carninha aí, né? Tem, mas é que eu não como não, eu dou tudo pro Douglas. Você não come carne? Não. Não? É? Mas ovo, peixe, frango você come? Não, peixe também não. Peixe também não. Ovo e frango você come? Sim, só frango branco. Você come branco? Não come caipira? Eu pensei que você ia falar do caipira. Não. Escuta, e você é da onde? Daqui mesmo? Sou de São Francisco mesmo. Daqui de São Francisco? Sim. Mora onde? Lá em Santa Bárbara. Santa Bárbara. Lá em cima? Lá em cima. Legal. Muito bem. Parece que você vai casar em breve? Querendo. Tá querendo, mas já tá noiva ou não? Não. Hoje, não sei se hoje em dia a turma faz noivado ainda, né? Não sei. Você pediu pro pai dela? Como que foi, Douglas? Essas partes, pedi. Pediu? Você foi lá pedir? Ah, sistema antigo, hein, rapaz? Que legal, cara. Muito bom. E vocês vão morar onde daí? Ah, o pai dela tem um terreno que se deu pra gente construir lá. Estamos começando, né? Vocês vão construir com o quê? Ah, a gente vai fazer um pouco de alvenaria e madeira. E madeira. Legal, bacana. Gente, parabéns. Espero que vocês... façam uma boa união. Obrigado. Beleza. Essa aí é a minha mudinha de etumbeja africana? Tem que deixar um tempinho no saquinho pra enraizar bem. Ah, porque ela ainda não enraizou, né? Ela é novinha. Eu vou deixar, pode deixar. A formiga pega ela ou não? Pega. Pega também? Pega também. Não perdoa nada. Então ela não é tão boa. Legal. Então tá bom, gente. Obrigadão. Bom almoço pra vocês. Obrigado. Obrigado.